Oi, gente! Muito bem-vindo, boa noite, vocês aí de casa. Mais uma vez, obrigada, Agradecer né, pela audiência. Obrigada aqui. Seguinte, a gente tá com uma convidada muito especial, que a gente ama muito, que a gente conheceu não faz muito tempo, né? A gente conheceu agora é no nosso... uhum. início do ano. É, só que assim, gente, a gente se apaixonou por essa mulher e a gente tá muito feliz. Débora Seco! Uou! Seja muito bem-vinda, Débora. Ai, é tão feliz de estar tá aqui. Eu que me apaixonei por vocês. E sinto muita saudade dessa energia que vocês são muito contagiantes. Ah, né? a, a, a energia da gente. <laughs> e foi, gente, foi muito mágico, porque eu conheci a Débora, eu me apaixonei. A gente, gente. descobriu que a gente usa o mesmo. Que a gente tem os que... mesmos outfits. É isso. Nossa, a, a gente se apaixonou muito pela Débora, gente. Você não tem noção. A gente ficou num restaurante. Fica... Amiga, mais de duas horas conversando. Mais... Vocês estavam exaustos de parque e eu também. Foi Sim. um dia inteiro de parque. Maria Flora tava com a gente. Maria Flora é filha da Débora. Maria é Flora desistiu foi embora antes. Foi, foi. E a gente gravou o TikTok. Depois eu a gente gostou, se encontrou em, em casa. casa. Eu ficaria. É que assim, a gente ficou. A Débora. A gente sentou parecer que a gente era amigo de anos porque anos. você começou a contar as coisas e eu não queria interromper eu não queria falar nada eu só queria ouvir porque essa mulher <laughs> o que a Débora tem para contar e a gente vai Ai, tentar gente, arrancar gente eu adoro contar a história né nossa sim e a gente ama né porque sim eu não conhecia muita coisa da Débora tipo do, do profundo assim tipo Rafael a gente tem que chamar no podcast porque além de ser tipo uma atriz icônica a Débora hum. a gente a história de vida dela ela é A babadeira. Com... Mas é que eu acho que eu fiz um monólogo. Acabei falando muito da minha vida e contando muitas histórias. Eu gosto de contar histórias. Não, eu lembro que eu nem comi. Eu lembro que eu nem comi. Eu lembro que eu fiquei assim, ó. Não, hum. eu não lembro dessa parte. Eu também. Gente, hein? chegou peixe. Lembra que eu não comi peixe? Era peixe. Era. Aí, enquanto elas conversavam, eu fui um bate-papo. Eu pedi um Mac depois, assim, eu ó. Lembro. Só que chegou depois. Só que eu tava assinando É Bruno, né, assim, Ai, foi muito bom, foi muito eu gostoso. amei vocês, eu já era fã de vocês do Instagram, para, porque o Instagram é uma é, coisa que me graças. fascina, porque eu não sei fazer direito, então eu fico acompanhando quem sabe fazer bem. Já tinha encontrado o Rafa na casa Sim, da na Rafa, Rafa e tinha falado para ele, nossa, você é genial, eu sou muito sua fã, você faz público como ninguém, seus conteúdos são maravilhosos, e eu fico, é uma, pra mim o Instagram é uma luta, né, as redes sociais para mim, é entender como elas funcionam e como eu me posiciono ali dentro e o que, que eu gosto de fazer, eu fico, fico meio. Não, hoje eu te acho super dentro da, das redes sociais. Você me acha? Muito dentro Débora você sua. Agora eu gente sair dança. Ah, gente, mas é que eu tenho uma filha, criança quase que quer ser pré-adolescente. E a dancinha Maria entrou Pô. na minha casa muito por conta da Maria. E eu, no início, ela gostava de me ensinar para eu dançar e ela gravar. Hoje ela já tem mais confiança de gravar junto comigo, porque ela dizia que ela não sabia dançar ainda direito, mas ela e aí a gente brincava muito disso. E como eu falo com o Hugo, como a gente não consegue ir contra esse universo que a gente não uhum. domina, e que a gente não sabe muito como lidar com ele, então a gente quer estar junto dela nesse universo. Isso que é o mais acho legal. Acho que é a melhor forma de lidar. Então eu vejo junto, eu danço junto, a gente faz, brinca de gravar vídeo pro YouTube. Ela, vocês falaram no um negócio de produção, ela fala sempre: tá gravando a produção! Sou eu. <laughs> Ô, Débora, e você apoia? Você gosta? Você teria, assim, você por exemplo a Maria Flor chegar mãe quero trabalhar com arte quero ser atriz é. quero ser cantora você ia abraçar isso Rafa o que a Maria Flor falar que ela quer fazer para mim eu topo porque eu já entendi que quando a Maria nasceu eu achei que eu e ela éramos uma coisa só então tudo que para mim era bom eu achava que era bom para ela que fofo. o que não era bom para mim eu achava que não era bom para ela mas eu entendi que não ela é um indivíduo completamente independente de mim. E de repente, o que é bom para mim não é bom para ela. O que eu acho legal, ela acha ruim. O que ela acha legal, eu acho ruim. Então hoje eu valido muito tudo o que ela me fala, tudo que ela me pede. E tento ser esse ouvido aí para realizar os desejos e sonhos dela. Então, o que ela quiser ser, se ela daqui a uns anos falar que quer ser monja, no não eu vou tentar fazer <laughs> ser possível, apesar de, de contra o que eu acredito que seja bom, sabe? Uhum. E o Hugo? O Hugo ele super apoia também. também, eu acho que o Hugo, o Hugo e eu, a gente é muito simbiótico nisso, assim, a gente dá muita credibilidade a tudo que ela fala, assim, apesar dela ter seis anos, e a gente escuta ela, sei lá, desde os três, se ela fala que não quer uma coisa, a gente fala, poxa, se ela fala que não quer, porque deve ter alguma coisa aí, então a gente valida tudo muito que ela fala, e uhum. o Hugo, ele é uma pessoa que ele é só amor, né, cara, eu Nossa, acho que ele é uma das pessoas ele. mais boas que eu já conheci na minha vida, e do bem, e amorosa, ele, ele vibra no amor, assim, é, vocês deram muito match, né? Porque eu amei vocês dois juntos. Tem a mesma energia, gente, e, os dois juntos. E sabe o que, que eu amo? Que ainda vocês acabam trabalhando junto. Porque o Hugo, é ele faz, ele ajuda é. a ter os públicos. Como você consegue lidar? Tipo, Hugo, marido, Hugo me ajuda no trabalho, o profissional. Hugo, pai da minha filha. Ai, primeiro porque uhum. o Hugo é uma pessoa fácil de lidar. Eu acho que isso é uma sorte mesmo. Porque se não fosse, talvez não fosse possível. Dois, porque ele é um excelente profissional. Então, às vezes, eu. Não é, eu sou mais prática e às vezes eu sou uh, apresso ele, eu quero uma coisa de forma muito imediatista, mas eu tento me segurar um pouco porque eu preciso do talento dele para me ajudar no meu conteúdo, para me ajudar na minha beleza, mas é, e acho que conviver com ele é fácil, mas é complexo assim a gente, a gente às vezes se depara com essas questões sabe hoje eu de manhã falei para ele falei nossa que saudade ele falou nossa mas eu tô com você aqui inteiro. <laughs> eu, eu falei é, mas eu, eu tô, tô com isso. saudade do namorado do, da, da gente que junto gostoso. namorando sabe porque a gente tem trabalhado muito a gente tá fazendo muitas coisas junto e aí tem horas que a gente e a gente é pai da Maria juntos e tem horas que falta Débora e Hugo é, namorados, assim. Nossa, mas eu sempre vejo que vocês estão, tipo, na praia, em casa de. Vocês têm uma casa. Sim, uma casa de praia. Que delícia. Ai, é, uma delícia. Mas ainda falta, assim, porque era muito, né? Antes era só namorado. Aquela energia de namorado que é, tem. E eu gosto 24 muito. horas transando. Tem que sair do ah, quarto. E de beijar na boca de língua, ah, que delícia. sabe? A gente casa e para de beijar na boca de língua. Eu gosto de beijar na boca de língua. Eu gosto eu amo, de, a Débora. de namorar, eu gosto. É que tem esse lance esse medo. Eu tô né? velha, mas eu ainda não entendi isso, a sabe? Velha. Então. Ai. A eu velho. gosto dessas coisas de de jovem de mas todo mundo tem esse medo né de tipo começar Desfriar, a namorar né? de, é de esfriar quando cai. eu morro de medo de casar hoje mas isso é uma meta que a gente tem que colocar no nosso relacionamento às uhum. vezes o hugo vem me dar beijo ele é super tímido quando tem gente ele não gosta de me beijar eu falo volta de língua de língua ah! porque a gente não pode deixar virar normal não uhum. beijar ou... E a gente vai passar por fases onde a gente vai se beijar menos onde a gente vai transar menos onde a gente sim, vai sim sim mas a gente tem que estar atento para que essas fases não durem muito e para que isso não né, para que a gente também mostre, ó, a gente tá passando por essa fase, mas eu sinto falta, eu quero que quero você como meu meu homem, meu namorado, é, quero a paixão de volta, sabe? O Debra, onde você achou o Hugo? Na internet, bem, você conta acredita, pra nós. no Instagram. Eu quero um Hugo na minha vida, eu quero o detalhe. É, <laughs> é, essa história já é conhecida, já contei ela muitas vezes, mas vou contar porque hum, eu amo. Conta, conta. Eu tava vindo de um relacionamento ruim, é. Longo e aí um dia eu cansei, falei, ajoelhei. É, eu não sou uma pessoa religiosa, eu não tenho religião, mas eu tenho muita fé em Deus, sabe? Eu tenho muitos combinados com Deus, eu converso com Deus. Então eu rezei e falei: Senhor, eu tenho certeza que eu sou uma pessoa merecedora e se eu sou merecedora de alguma coisa, me manda um homem certo com uma seta amarela, porque eu cansei, uhum. cansei de depositar minhas fichas e eu sempre fui aquela que sonhava com o um príncipe encantado informar é, formar família, e depois estava todas as minhas expectativas e dava errado. E aí ia para outro um todo. E foram muitas vezes, assim, muitos, muitos relacionamentos frustrados. E aí eu comecei a chorar e falei, eu não aguento mais, assim, se não for para ser, também me mostra que não é para ser, que eu vou ficar sozinha que eu vou entender que é isso e vou tocar a minha vida. E aí fui chorando depois de ajoelhar. Eu lembro que eu falei, eu sei que tem alguma passagem da Bíblia que fala isso, que se eu te ajoelhar. Se eu me ajoelhar diante de você, se eu pedir com fé, você vai me dar. Uhum. Eu tô aqui ajoelhada, eu tô te suplicando, eu tô te pedindo, tô batendo na sua porta, vem me ajudar. Eu tô no meu limite. eu tava no meu limite, aos prantos, e fui tomar banho aos prantos. Deitei na cama, abri o telefone e tinha uma foto dele no explorar do Instagram. Nessa foto, ele estava com mais cinco amigos, eu só vi ele. Tá zoando como se tivesse sozinho. <laughs> E aí eu fiquei horas para entender por que, que ele estava no meu explorar e acabei chegando numa amiga minha, uma grande amiga, numa foto com ele. Que nessa foto também, a minha amiga estava com a namorada e ele estava com uma menina que ele estava saindo. E aí no dia seguinte eu fui, por acaso, às seis da manhã, isso era umas duas da manhã, seis da manhã eu encontrei essa minha amiga. Eu já cheguei falando, Fernanda, quem é meu marido e pai dos meus filhos? Ela falou, como assim? Eu falei, esse aqui. Ela falou, não, e é Débora, o Hugo. É, até que vocês combinam, vocês cantam desafinado, vocês têm um <laughs> bom coração. Não, mas o Hugo está conhecendo uma amiga minha, a Cintia, não sei o quê. Aí o Rafael, que estava junto, meu personal, falou, você não sabe como fazer o Hugo te notar? Você vai seguir ele, curte todas as fotos dele, que ele vai te perceber. Para isso, em que ano? Isso, em 2015. Dia 12 de janeiro de 2015. Agora você imagina o impacto do Hugo? Tá lá no Instagram do nada, Débora Débora sua foto. Eu e fiz aí? exatamente isso, curti todas as fotos. Porque no meu Instagram eu não percebia quando alguém curtia, nunca, nunca é pensei gente, em fazer né? esse match pelo Instagram. E aí curti tudo, e aí de noite cheguei em casa, o Hugo mandou um direct. Ah, coincidência, eu passei esse final de semana com a Fernanda, é, porque eu sou muito amigo de uma amiga dela, já deu a entender que a menina era amiga, que não tinha nada uhum. sério. É, e aí ela falou muito de você, falou que vocês eram muito amigas, que você era uma pessoa muito especial, e eu direta fui, coincidência não, você vai ser meu marido e pai dos meus filhos, foi a primeira frase que eu falei para ele, e aí a gente foi para o WhatsApp, no WhatsApp mandamos áudios, enfim, eu, ele Uds. falou, nudes não, mas eu, eu já fui muito direta, ele falou, ele também foi, se eu vou ser seu marido e pai dos seus filhos, eu quero te conhecer agora, você está em casa? Você mora sozinha? Eu tô arrepiado, Poxa, eu sou com os meus pais, eu falei moro sozinha, durmo muito cedo, já era uma da manhã. Mas tendo em vista que você vai ser meu marido, pai dos meus filhos, eu vou abrir essa sessão, pode vir para cá. E ele foi para lá e a gente passou a noite juntos. E naquela noite, quando a gente transou loucamente, se beijamos, ele abriu, abri a porta, beijei, já transei. E aí logo depois, <laughs> é, eu, eu vi que ele era um cara diferente das, das pessoas com quem eu me relacionava. Que ele era um cara bom. Que chegava a ser bobo, de tão puro, uhum. sabe? E eu pensei comigo, eu não vou me dar a chance de errar com esse menino. E aí eu resolvi contar a minha vida inteira. E tudo aquilo que eu fiz com vocês, eu fiz com ele. Comecei a falar, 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 contar minhas histórias e... Você apaixonou também? Eu entendi também que eu conheci ele num outro lugar, sem medo de ser quem eu era de verdade. Uhum. E aí ele queria ir embora para casa, eu falei, não, dorme aí, essa aqui é a sua casa, aqui tem seu armário, aqui é nosso banheiro, nosso quarto. Você não tá entendendo, a gente vai casar e ter filhos. E ele um pouco assustado... O dia seguinte fez umas fotos minhas, assim, escondido, pra, acho que pra contar pros amigos, caso ninguém acreditasse. O que, que eu peguei aqui, ó, Débora Seca. E como você descobriu que ele fez essas fotos? De grávida, lá na frente, que eu fiquei grávida, louca, não, sufrenta, não. e comecei a fuxicar o telefone dele. Apareci, eu vi essas fotos e falei, Hugo, você fez foto minha. E nessa noite ele mentiu que tinha 27 anos. Ele tinha 23. E graças a Deus ele mentiu, porque se ele me falasse 23, eu com 35, não ia rolar. E aí a gente passando tá junto e eu tinha um diagnóstico de que eu não podia ter filho e dois meses depois eu estava grávida da Maria Flor eu... então era para ser. Ser. ser era muito para ser era muito para ser mas que um é, Eu as minhas idas e vindas é, brigando sei lá na, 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 não que a gente não teve, vindas e vindas mas num determinado momento ali deu um, eu fiquei um pouco confusa querendo voltar para o meu antigo relacionamento e resolvi fugir fui para um sítio tipo dá um tempo assim ó não foi um tempo não foram algumas horas porque tipo, <laughs> cheguei lá e Deus foi muito claro para mim falando Débora, eu te mostrei a pessoa certa agora se você quiser continuar no errado é com você e aí eu fui cliquei para ele de volta falei eu quero voltar assim, da quer ele falou claro vem para cá e tal é e quando eu cheguei eu ele estava em Salvador eu cheguei em Salvador Entrei no carro e ele falou, fala uma música para botar na rádio. Eu falei, que música? Ele qualquer música, de Xuxa, sei lá, qualquer música. Eu falei, bem, então vou falar uma música que eu queria muito entrar com ela no meu casamento, no casamento que eu já tinha feito. E na hora de decidir as músicas, eu resolvi mudar a música, porque eu, eu sabia que aquele, não ia, que aquele casamento não ia ser para sempre, eu não queria gastar a música, porque eu sabia que a pessoa certa ia chegar. É, bota Dia Branco, do Geraldo Azevedo. Ele parou o carro, começou, ficou com o olho cheio d'água e falou: "Cara, eu aprendi a tocar violão porque meu pai e minha mãe casaram com essa música para tocar para minha mulher entrando na no casamento". E aí eu tive certeza, assim, sabe? É, é isso, é para ser. E aí nesse dia eu falei: "Eu não", eu falei para ele, eu verbalizei: "Eu não vou me dar a chance de errar com você. A gente vai ser amigo, parceiro e você vai saber tudo de mim. Eu não vou errar com você." É isso, viu, meus amores? Aprendam a ter bastante fé. É que isso é. Você teve uma. Porque eu, eu vi, Cara, você tem uma conexão muito forte com Deus. É. Assim, eu ah, eu sempre vou, eu faço, eu sei que ele me ouve e vai acontecer. Eu sei. Na verdade, eu tive vários combinados com ele, combinei que eu, que eu ia, ser famosa. ia ser famosa, que meu nome ia ser conhecido, que eu ia fazer novela na Globo. Tudo que eu combinava, meio que acontecia, eu tinha esse combinado de que eu ia ser mãe aos 35 anos de uma filha sagitariana chamada Maria Flor. E aí, no meu aniversário de 35 anos, eu estava meio longe desse objetivo. <laughs> e pela primeira vez eu duvidei. Falei, cara, eu não acredito. Eu nunca fiquei ansiosa com esse negócio da maternidade, porque eu tinha muita certeza que ia ser com 35 anos da Maria, da Maria que não era a flor, né? De uma filha chamada Maria Sastariana. E agora você vai falhar? Isso em novembro, final de novembro, que meu aniversário é 26, dia 12 de janeiro. Conheci o Hugo, dia 28 de março. Nós engravidamos. Eu, eu sei que no, você foi dia no 28 com... de março, porque a gente só. A gente fazia. Né, a gente fazia uns cálculos, enfim. nesse dia falhou as nossas, nossas formas de evitar a gravidez. Foi, falhou um dia, e eu, com o um diagnóstico de que não podia ter filho, engravidei da Maria Flor. Gente, e detalhe, você estava no ar com verdades secretas. Eu tava gravando, não estava no ar ainda, ah, tá, mas estava gravando. gravando. E aí? E foi uma loucura, porque no dia que eu fui fazer o teste de gravidez, o Léo des descobriu que eu, eu no laboratório. Amo. Como, é isso, é, Como ele fez o Léo? Aí eu uma... um truque agulada, que era um negócio de hemograma. É. E aí fui, contei pro Maurinho pro Valcir. Eles falaram que preferiam que eu saísse da novela, porque a personagem no final se matava e eles achavam. Que era muito pesado eu fazer isso grávida. Isso foi verdade Verdades Secretas, Em Verdades, né? Verdades, Verdades Secretas. Secretas. E aí saí, depois de um mês e meio de gravação, mais um mês de preparação, eu já estava super. A, a personagem era uma personagem muito rica, eu estava super afim de fazer. Mas, gente, eu queria ter filho mais do que tudo na minha vida. Eu tinha um diagnóstico de que eu não podia engravidar, de repente me aparece uma gravidez. Eu não tive a menor dúvida de que era para ser, e foi de presente mesmo. E você pretende ter mais filhos? Ai, a, gente, a, gente, a gente quer, mas a gente não quer daquele jeito que faz teste de ovulação, sabe? Uhum. Eu tô sem assim, anticoncepcional. E se tô vi... aí, de, já tem um ano e pouco. Estamos aí pro universo. Se vier, veio. se não vier... Né? E Maria falou, ela, ela pede, falou, a meu irmão. Flor, não, quer. não? <laughs> eu Eu só vou ser filho único? Ela não <laughs> ah, quer. Ah, que é irmão não, mãe. Outro dia ela falou, se for menina, eu quero. Eu falei, bom filha, linha. mas a mamãe não consegue... É, descobri exatamente se vai ser menina. É. Hum. Gente, chocado. Maria Flor não querer. Não quer. Ela Nossa. fala que quer a mamãe só pra ela. Não, mas eu imagino. Mas é porque a Débora ela é muito parceira porque a Débora, você vai ver. Ela tá gravando TikTok, ela tá fazendo produção com, com, com a Maria Flor. Eu faço maquiagem, cabelo. A gente, eu e o Hugo, a gente tem a, a, o entendimento de que ser pai e mãe é estar presente. Uhum. Então a gente trabalha muito, mas o tempo que a gente não tá trabalhando. A gente tá ali inteiro com ela. In estamos por inteiro com ela, sabe? Uhum. Gente, que fofo! Eu vejo vocês juntos, eu fico assim, eu assisto assim os stories, ó. Oh. Oh, Débora, sabe o que, que eu amo? Porque a Débora, amigo, ela é famosa quando não tinha celular. Ela é famosa quando era autógrafo, quando só tinha informação por revista ou paparazzi. Uhum. Como que foi esses processos de tipo: Oi, estou vivendo essa fase agora de só ter paparazzi e autógrafo. Pra passar para celular, que qualquer pessoa tenha acesso à sua vida, qualquer coisa tá no Instagram. Essa, essa mudança. Como que foi viver todas essas. Isso é começou muito cedo, né? Ai, é uma loucura, viu? Porque a gente tem que se readaptar ao mundo. Eu me sinto um pouco. É, eu, às vezes, me sinto que eu sou tudo que eu, que eu não queria ser. Tudo que eu não queria ser, não, mas o que eu via minha mãe, sabe? Nostálgica. Ai, aquela música. Ai, na época do rádio. Na época <laughs> que a televisão era assim. Eu, eu meio que sou isso, né? Na época que eu. Que eu... Não tinha internet na época, nossa, eu, eu lembro do meu primeiro celular, aquele celular grande. Tijolão, o famoso tijolão. Tijolão, lembro quando lançou o, o BlackBerry, a gente tinha BBM, BBM e já começou a compulsão da mensagem. Hoje o celular faz muito parte da minha vida, mas eu tento entender que hoje quem dá a notícia sobre mim sou eu, né? Hoje você coloca a informação que não era, que você quer. hoje em dia sou eu que faço. Então, eu é. entendo que ali no meu Instagram eu vou aparecer como eu quero, bota uns filtros, né? A câmera só de cima pra me emagrecer, que a gente não. Pra pegar os melhores besta. ângulos. É, é <laughs> claro, né? Vamos se valorizar. Mas eu tenho muita curiosidade pra saber como era ser famosa naquela época. Porque assim, ó, se saísse uma notícia, não tinha como você abrir seu Instagram e falar, gente, isso não é verdade. As pessoas davam as notícias que elas queriam dar, porque era revista, você não tinha controle. Hum. Não, não tinha como ela, ela se, justificar. Se, explicar, se justificar. A gente pediu uma retratação, hum. mas até conseguir provar. Eu tive capas de revista muito tristes minhas, falando coisas que não eram verdade. Muitas notícias mentirosas. Eu sofri muito com isso. Tinha os paparazzis colados em mim, porque eu era muito namoradeira, né? Também sabe aquela <laughs> palavra que o povo não gosta. É, que mas, palavra que o povo não gosta? Né? Amor, a gente a ama! Gente é. eu, ah, eu, a, gente ama <laughs> a gente é! Eu incluí, é eu era namoradeira, eu, apa... eu nem, nem era muito nam... Eu me apaixonava perdidamente, eu gostava de estar apaixonada, então criava paixões. Fique. E aí, é, sofria, eu ficava no quarto ouvindo música triste, aí depois criava uma outra paixão no dia seguinte. E os paparazzi sabiam que, que ali ia ter alguma coisa. Então tinham dois atrás de mim o tempo inteiro. Então, várias vezes eu saía para encontrar alguém público também, que não podia ser visto. Aí, saía com o carro da minha mãe, parava no shopping, pegava um táxi para casa de não sei quem, pegava o um carro emprestado. Pra conseguir pra fugir do paparazzi. Uhum. Uma loucura. Ô, Débora, já aconteceu, tipo assim, ó? Ai, ah, tô ficando com o cara. Só que naquela época, não tinha como o cara provar que era um fato, que era verdade. Se já aconteceu de você ficar com o cara e o cara assim, ah, tudo bem, ele não vai conseguir falar que é verdade. Quem vai acreditar nesse cara que tá ficando comigo? Não tem foto, não tem nada? Amor, eu peguei várias pessoas que eu nunca vão poder provar. Conta uma. Tem alguma? Bom, que você lembra uma história que foi tipo engraçada que você fala assim, ninguém ia acreditar que eu tava ficando com ele? Ah, já peguei, sei lá. É. Um moço que trabalhava vendendo coisa na praia, achei o cara gato e a gente ficou. E aí? E aí, ficou? <laughs> e aí ficou? <laughs> e foi excelente. Eu amo essa, essa história da Débora. Porque eu imagino. Ele, ele, como que ele vai falar? que Ele, que ele pegou. Não tinha foto, não tinha vai nada. Tava ali, tá vendo? Era eu, eu sempre falei. Ô, ele tá assistindo agora e tá falando, sou eu, sou eu lá de casa. Ô, Débora, já pensou em fazer uma biografia, um filme da sua ah. vida, porque a sua vida é icônica? É icônica, amor. E eu queria saber: ninguém nunca te ah, procurou? Hum. O Léo Dias sonha em fazer essa biografia, né? Mas eu não penso em fazer ela, não. Por quê? Eu gosto de contar história. Aí, se tiver escrito, o que eu vou conversar com as pessoas? Vai acabar meu assunto. Eu vou sentar numa mesa, não vou ter nada acrescentar. A pessoa vai falar, ah, já li no livro, ah, já vi lá no filme. Acho que não. Não, Acho é... Acho que eu vou ter é, novas histórias. É óbvio que a galera é curiosa. Mas você imagina, tipo, ter um filme da sua vida, igual você fez Bruna Sufistinha, que é um, que é um filme da vida da Raquel. Você imagina ter um filme da vida da Bruna, desde o começo eu da... Eu fico achando que eu não sou merecedora de tudo isso, assim... Oi! O, o currículo fala... da bicha! Ah, o Hugo fala sempre da gente fazer um documentário, que tem muita coisa minha criança trabalhando e tal. Você sempre fala um documentário sobre mim, quem que vai querer ver isso? Amor, muita gente! Igual, é, tem ah, quantas milhões de pessoas no seu Instagram querendo ver os seus stories? Porque eu não queria ver a sua vida? Ah, mas o Instagram é 15 segundos, né? Um documentário não é um né? profundo. Mas a, a galera ama a Débora, por isso que as Kardashians bomba tanto. Porque a galera ama isso, entrar dentro da casa da pessoa, saber o que a Débora tá fazendo, saber da história da Débora, como a Débora começou, mas coisas que você não dá explícito na mídia, tipo que, que é nos bastidores. que que funciona muito, que sempre que eu conto, todo mundo ama, é a preparação pro Bruno a sua fichinha. Foi uma preparação realmente muito incrível de eu fazer. Amo essa Rapidinho, antes de você começar a contar dessa história, gente, hashtag no Twitter, que você quiser perguntar pra Débora, hashtag Débora Seco no podcast, tá? Usa lá no Twitter que a gente tá aqui de olho. A gente tem tablet agora, hein? Tá, Quer amor. Tem, a gente tem aqui, ó. A gente tem o um tablet. Então manda lá o que você quiser perguntar pra ela, que a gente vai aqui uhum. perguntar, tá bom? Usa lá, a hashtag. Débora. Eu quero detalhes dessa preparação de Bruna vestinha. Ai, gente, essa preparação talvez tenha sido uma das coisas mais incríveis que eu já fiz na minha vida, assim. A gente tinha uma história para contar, só que a gente ia filmar ela é toda em desordem. E eu tinha uma, uma preparação física difícil, que eu passava um negócio no cabelo para escurecer, colava uma franja, botava uma bochecha para fazer a Raquel menina. Depois tinha uma outra fase que era uma franjinha de lado e pintava o cabelo só aqui em cima. E depois era o cabelo louro. Mas às vezes no dia eu perdia duas, três horas mudando de uma para outra. E a gente queria que eu tivesse as emoções em ordem todas muito presentes para mim. Então, a gente resolveu viver, em três semanas, duas semanas e meia, o filme em tempo real. Então, a gente alugou um apartamento, e lá tava o ator, que era meu pai, a atriz, que era minha mãe, Clarice, o Guizé, que era meu irmão, e eu, de Raquel. E, sendo meio maltratada por aquela família, ficava sozinha, escrevia no meu diário, fumava um cigarro. E tempo real, não tinha câmera, não tinha nada, a gente fazia pra gente. E eu me senti Foda. um pouco rejeitada. Até um dia que chegou um papel, foge de casa. Aí eu arrumei minhas coisas, peguei um ônibus, comprei um cigarro e fui para o um endereço que me deram. Isso quem colocava esses papéis era a produção? Era a produção, era na verdade nosso preparador de elenco. Aí cheguei no endereço que me deram, abriu a porta a Drica Moraes, de Larissa. Amo. E aí revistou minha mochila. E eu lembro que ela falava: aparelho, você usa aparelho? BlackBerry! Uma puta que tem BlackBerry! Eu não sabia explicar, porque não era combinado, <laughs> não tinha texto. Ela me tinha botou improviso. pra limpar a cozinha e fazer o jantar. Eu nunca tinha cozinhado na minha vida, porque eu só tinha trabalhado na minha vida, nunca. E aí fui lá, fiquei completamente perdida, e aí eu olhei pro elenco e pensei: bem, aquela ali faz a minha amiga. Vou lá na minha amiga. Aí. Cheguei na, na Cris Lago que fazia a Gabi, amiga da Bruna. Eu falei: "Poxa, me ajuda com o jantar". Ela falou: "Não". Aí eu falei: "Ferrou". Não sei o que fazer. E aí me ali me esmerei no jantar, consegui fazer um strogonoff com ajuda. Muito mal criada das meninas, limpei a cozinha inteira. Na hora de dormir a Fabiola Nascimento ficou olhando para mim assim, ó, sentada deitadinha na cama do chão, lá na cama em cima. Eu não consegui dormir, intimidada. Me sentindo mal, e assim foram vários dias até eu ir conquistando de verdade o afeto de cada uma, cada uma a seu modo, e a gente foi construindo essas relações reais. E aí, de vez em quando, o nosso preparador interrompia o jogo, falava, ok, vamos dormir essa noite no hotel e voltamos amanhã. E aí continuávamos até que eu fui, e aí a gente recebia uns atores que eram os nossos clientes, eles escolhiam pessoas, no início eu não era escolhida, comecei. Aí chegou um dia o Cassinho lá. Eu falei, bem, esse é o meu primeiro cliente do filme. Vai me escolher. Não me escolheu. Tive uma crise de choro, Caralho. uma rejeição. Então, isso se embutia, na, isso trabalhava em mim sentimentos reais de rejeição. Então, eu fui conhecendo os sentimentos da personagem. E foi uma coisa que eu fiz pra mim. Não tinha câmera, não tinha nada. Era pra gente. E aí fiquei amiga da, da, da Gabi, a, Bru, a Raquel ficou amiga da Gabi, construímos essa relação. Briguei com a personagem da Fabiola Janine, a gente brigou, caiu no tapa e depois ressignificamos a nossa relação. Eu passei da garota não escolhida à a a garota mais popular do lugar. Fomos uma noite ao Love Story, foi maravilhoso, aí chegamos de madrugada, chegamos de manhã cedo, deitamos na cama, quando a gente fechou o olho, pé, cliente. Então a gente ia vivendo esses percalços reais, em tempo real, e com sentimentos reais. É quando a gente, Bruna ganhou o São Paulo, né? Agora ela vai ser a mais. Aí é. tem a história que eu contei até lá na, no que história é essa porchar? Que você que correu, eu saí, e você apanhou, meu irmão apareceu, eu saí para comprar camisinha, chegou um papel compra e camisinha, eu saí, e de repente eu escuto Raquel, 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 eu falo, Raquel, sou eu. Aí eu olho pra trás, que era um o Eu falei, meu Deus, é meu irmão, eu saí correndo. Entrei num, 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 bar. num bar atrás de um tapume com umas máquinas de caça-níquel. Um lugar meio que legal, escondido, assim. A mulher gritava e batia na gente. Vocês são puta! Vocês são tudo puta! Eu já vi o cafetão de vocês! E depois a gente voltava e pedia desculpas. Olha, desculpa, a gente tava fazendo uma, participação, uma, uma preparação, ninguém me reconhecia. Ou como se conhecia, assim? não interferia, sabe? Peraí, você andava nas ruas... Aqui, foi andava aqui em São Paulo, né? São Paulo, porque Love Story porque é uma eu, casa meu aqui. Eu vi aqui. você falando isso no Porsche Chat assim, que ela... E, amiga, ninguém reconhecia ela. Ninguém via que Mas era a Débora Seco. Ninguém via. Eu acho que, sei lá, eu Era o personagem muito... mesmo, meu é. amor. E aí, nesse, no dia que a Bruna faz a, a transformação, eu fui pra Terrazza Itália. Um uh -huh. chá da tarde. A gente vestida de personagem. Chocamos o Terrazza Itália. Batom tão sabe? vermelho, são azul. Nossa, exatamente assim. E aí depois eu fui para uma casa só minha, comecei a bombar, e aí comecei a me perder nas drogas e comecei a ficar lá sozinha. E no final eu passei uns dias sozinhos, ninguém aparecia, eu falava, meu Deus, o que, é que eu faço aqui sozinha? De... Foi uma loucura. Porque Mas aí eu construí as emoções em tempo real, assim. Então, quando eu chegava no set, eu já sabia exatamente em que lugar que eu tava, o que, que eu tinha sentido naquele momento, sabe? Foi quanto tempo de estudo esse, esse laboratório? De laboratório? Foram uns, umas três semanas. Ah, se for ver, fez foi pouco. Quatro, foi. Não, eu tava jurando que foi Mas é que mesmo... foi uma imersão real, foi você imersão entrou com real, tudo. Real, sim. Como que foi o convite? Chegou assim... A... porque na época era muito marginalizado. Nunca tinha acontecido de ter uma coisa uhum. mainstream da galera toda abraçar e amar uma garota na de verdade, programa. Na verdade, esse filme foi um filme que ficou muitos anos testando atrizes para os personagens. E aí, um belo dia, eu conheci o produtor do filme que me fez o convite, mas falou o diretor não quer que seja você. Oi? O diretor acha que esse é um personagem muito midiático. Por uma atriz também midiática. E aí quando falam que, que, que eu não posso. Eu sou uma pessoa ótima, mas quando falam que eu não posso fazer uma coisa, eu Vixe. vou querer fazer. Eu nem queria fazer tanto filme, mas quando ele falou que o diretor não me queria, eu falei, Amor. agora virou uma questão. De Amor agora virou pessoal. <laughs> ele vai me querer sim. Agora. E aí eu marquei uma reunião com ele na minha casa e eu recebi ele. Com a camisola que eu começo o filme fazendo uns um treputinhos. É né? é. Aquela I era uma camisola time. minha, é e eu recebi é ele sério. de Raquel e fui me transformando na Bruna durante o jantar. E terminei o jantar com um colando do aniversário da Bruna, que era um colando de Paetê, que eu, usei, que eu levei o meu e depois a gente acabou fazendo. A, a Lelê fez um maravilhoso de, de estraço para a Bruna, mas era baseado no meu. Então eu fui me transformando na frente dele. E matando mosquitos, que no dia na minha casa tinham muitos mosquitos. E terminei o filme, ele falou: ok, é você. <laughs> gente, que bizarro! Ô Débora, como que é pra você atriz? Assim, ó, por exemplo, entrei no set, sou a Bruna, saí, não, sou a Débora. Assim, como que tem esse, esse tipo esse liga de, de, papel de liga Não é Liga Desliga. Eu vim morar em São Paulo, fiquei três meses aqui, quase não me comunicava com a minha família, mandava mensagens escritas dizendo tô bem, tô viva, tá tudo bem, depois a gente fala. Fugir de todas as pessoas que me conheciam, porque eu queria poder virar uma outra pessoa e, e ver a vida sobre a ótica e ética de uma outra pessoa. Então, qualquer pessoa da minha família ou muito próxima que chegava perto de mim me quebrava, era como se ela soubesse. É, é como se ela soubesse que era de mentira, sabe? E aí virava de mentira uma coisa que era tão de verdade. Eu lembro até que teve um fã meu que foi fazer figuração e eu pedi para tirar ele. Eu falei, não consigo. Eu não consigo fazer essa personagem perto de ninguém que conhece a Débora. Que doido. Foi doido. E depois que terminou, para voltar para minha vida, foi muito doido também. Tive depressão, fiquei triste, sabe? É... A minha vida parecia muito desinteressante perto de todo aquele universo que eu estava vivendo, assim... Fora uhum. o universo do set, que é maravilhoso, muitos profissionais incríveis. É... Então foi louco, assim, mas não é, não é vai e vem. Porque sabe? Porque A minha dúvida era essa, por exemplo, você tá vivendo uma vilã, você tá gravando. Você chegou na sua casa, você não pode ser a vilã da novela. E aí eu, eu queria entender esse então, motor, esse mecanismo que os aí Quando sabe, a novela. Quando, Ainda mais é, esse personagem que é super. É. Quando a novela, eu acho que é mais fácil, a gente não, não mergulha tão profundo quanto no cinema, assim. Mas o cinema, ele tem um lugar que. Porque a novela as pessoas assistem a novela fazendo outras coisas. Você vê novela mexendo no celular, você vê novela lavando louça, falando no telefone, ou sei lá. estou em casa conversando com meu marido, a novela tá passando ali. Uhum. O cinema não, você tá numa sala escura, com um som round, uma tela gigante. Qualquer meia mentira, o espectador percebe. Então, uhum. o mergulho do cinema, ele é muito mais profundo. Então, eu tive dois mergulhos desse na minha carreira. Um que foi o Bruno Sofistinho, o outro foi o Boa Sorte, que Nossa. Eu faço eu amo esse. Uma personagem esse... À, à beira da morte, né? E esse filme também. Eu saí de casa, fui morar num hotel, gravava, no, filmei no Rio, mas fui morar sozinha. Já estava sem comer porque eu tive que perder muito peso, então isso já me deixava um pouco irritada mas eu não conseguia ter contato também com, a, com as pessoas próximas a mim assim é como oh, se eu voltasse para trás oh Débora, mas isso é seu ou os atores com, fazem essa preparação assim de, de profundeza ah, eu, Acaba que em alguns filmes por a gente estar tá fora de casa você vai gravar um filme no sertão você vai gravar um filme sei lá você mora no Rio vem para São Paulo você já faz essa, esse distanciamento você mora num hotel num quarto sozinho você filma 11 12 horas por dia né então, você já tem muito pouco tempo. O uhum. tempo que eu não estava filmando, eu estava dormindo, exaurida. Então, você já tem muito pouco tempo de sobra para ser Débora. Ou para. O ator, já quando faz um grande filme, assim tem muito pouco tempo de sobra para viver a vida, para sair, para ir para uma festa. Dificilmente você vai fazer isso durante uma filmagem. Uhum. Mas eu não sei se é meu. Eu acho que pode ser um processo pessoal. E podem ter pessoas que chegam em casa e virem a chavinha com muita facilidade. Eu não viro, assim. Um filme tão profundo você quanto. Mergulha Bruna, mesmo, né? Ou como Boa Sorte. Eu, eu preciso de, de mergulhos uh, que me afastem de mim, sabe? Uh -huh. Quando você fez a Bruno Sofistinha a Raquel, você entrou, Você conversou com ela? Conversei. Você teve esse contato com então, ela? Depois como que foi? dessa preparação de viver o filme, eu fui fazer uma preparação conhecendo as meninas de programa. Uh -huh. Então fiquei, fui para um lugar aqui na Augusta conhecer as meninas. E aí, conversei com elas, troquei com elas e na primeira noite eu entendi que não ia rolar se eu não ficasse lá, se eu não. Eita. Se eu não mostrasse para elas as minhas dores, as uhum. minhas sombras, elas não mostrariam as dores delas para mim. E eu fiquei, dormi lá uma semana. Mentira, comi, você ficou uma semana. Sentei, na cozinha para comer baião de dois com elas, e ali eu lembro que eu ouvi a frase que acabou viralizando no Bial, que a gente não é o que a gente quer ser, a gente é o que a gente consegue ser. Eu, eu ouvi amo de esse, de uma garota de programa de mim. e para é a maior lição da minha vida. Depois dessa frase eu parei de me cobrar tanto. A gente, eu tô sendo o melhor que eu posso ser. Isso aqui é o melhor que eu posso ser. Se isso ainda não é bom para alguém, desculpa. Eu tô dando o meu melhor para ser isso aqui, sabe? Uhum. E aí, saí de lá, depois... Ali era um, um puteiro de baixo, baixo nível. Fui conhecer um de médio nível, um de alto nível. E, por último, eu tive um dia de conversa com a Raquel e conheci ela e tirei minhas dúvidas, enfim. E depois aí conheci ela, depois reencontrei algumas outras vezes e... Nos falamos até hoje. É uma pessoa que mora no meu coração ah, de uma conv... forma muito especial. Até assim. hoje? Até hoje, sim. É que foi um marco, né? Pro, pro Brasil. Aí é uma pessoa que faz parte da minha vida, né? Eu vivi um pouco da minha a vida, vida sendo ela, pelo Seu olhar dela. Foda. E é louco que ela conta, que ela fala, cara, você segura o isqueiro, que nem eu. Você tem umas coisas que nem eu que a gente não combinou, né? Nossa, eu ia ter tanto orgulho de mim, da, da, da pessoa que eu. Fiz o papel. Não, gente, mas é que eu achei. Porque a Bruna Surfistinha faz parte do meu. Eu, eu lembro quando eu falei com a Débora, eu lembro todas as cenas, desde ela sentada no computador, até cabelão. ela com o cabelo de ombre hair. Com porque cabelão. foi uma febre, foi, foi uma grande febre uhum. aquele cabelo. Porque foi tipo, meu ombre hair, com as pontas mais loiras. Sim, com e... o cabelo de surfistinha. Não, perfeito. Qual que foi o processo de criação mais difícil da tua carreira? Tipo, de todos os personagens que você fez? Ah, difícil porque todos eles Foram são cores. difíceis porque eu tento me desconstruir. Eu sou uma pessoa que não gosto de fazer o que eu sei que eu sei fazer. Então, toda vez que eu começo um personagem, eu penso o que, que eu posso fazer de diferente de mim? Como é que eu levo essa pessoa para ser diferente de mim? Eu não acho que eu seja uma mulher tão forte quanto as minhas personagens são, sabe? Eu sou mais doce. Eu sou. Eu, sou... eu não sou tão. Ah. É... Dona de mim, sabe? quantas minhas minhas. Mas eu tento fazer sempre personagens que não, não, não se pareçam comigo. Mas acho que o Boa Sorte, por ter o processo de emagrecimento. Foi e... muito, porque ela era soropositiva, né? Sim. Ué. E numa época que no HIV não tinha tratamento, então eu fiquei muito magra, é, depilei sobrancelha, tirei um pouco, depilei um pouco do couro cabeludo, emagreci muito. Você ficou irreconhecível. Você é, eu ficou tentei, irreconhecível. eu queria fazer. Eu acho que o Brasil faz pouco isso, os atores brasileiros fazem pouco essas essas transformações assim por isso eu te perguntei, será que todos mergulham assim? que eu, eu acho muito foda ah, mas tem vários que mergulham e a gente tem muitos muito grandes foda. atores no Brasil uhum. eu sou muito fã de muitos atores assim muito apaixonada pelo trabalho de muitos atores, eu sou daquelas hum, péssima, falando comendo comendo ai, aqui, Relaxa, amor. Nossa, aqui tem é papo de aqui? casa mas eu sou falando daquelas comendo. que terminam uma série e mando mensagem, falo, gente, tô apaixonada por você, quero casar, ter filhos, que ator é você, que loucura, tô louca. Porque eu, eu acho muito que a gente tem uma cultura, sei lá, brasileira, de se elogiar pouco, de se aplaudir pouco. Então eu tento mostrar, sei lá, tudo que todo mundo que eu acho incrível, eu mando mensagem no Instagram, eu falo, ai, você é lindo, ai, você é maravilhoso. Eu sou dessas, eu amo elogiar. Você já se apaixonou por algum parceiro de cena que você foi gravou Par Romântico Amou da Débora? Todos! Né? todos! <laughs> no início da minha carreira. Nossa, eu ia me apaixonar também, Rafael. No início da carreira da Débora, 10 anos de idade. É, mas... eu me envolvi muito assim, porque. Eu acho que não é porque a gente era par romântico, mas é que você fica muito tempo fora de casa, trabalhando. Muito tempo com a pessoa. E são pessoas interessantíssimas. Artistas são pessoas que muito me interessam. Então eu conheci aquelas pessoas, às vezes pessoas que eu via na televisão quando eu era mais, né, me envolvi com pessoas que eram ídolos, me envolvi com pessoas que eu não conhecia, que de repente estavam ali e nossa, muito talentosas. Eu amo pessoas talentosas, eu me apaixono muito pelo talento das pessoas. Então eu me envolvi muito, me apaixonei muito. Ai, ah, imagina. muito, por todos quase. Os que eu não realizei, eu fui apaixonada mesmo assim. <laughs> é que você tinha Porque Eu também amo me apaixonar. Hoje eu falo, às vezes eu sou casada, muito bem casada, não pretendo, né, não posso nem pensar em viver sem o meu marido, mas continuo me apaixonando. Porque se apaixonar é bom, a gente conhece uhum. pessoas interessantes mas Eu falo, meu Deus, que pessoa apaixonante, me vejo completamente inebriada, apaixonada, não quero realizar. Fico no âmbito platônico. Ô, oh, Débora, ainda mais, você tem essa. Você tinha, né? Muito essa forma de, de pegar vários e tananã. Naquela época, você sofria muito hater por pegar homem, homem casado? Porque você curtia, né? Tipo, era um eu fetiche. Não curtia, não. Era um eu fetiche. Não era? Ah, vou pegar aqui. Ou você não sabia que ele era casado? Não. Enfim, a, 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 a gente. Eu sabia que a pessoa tinha um relacionamento, perguntava, a pessoa sempre dizia que não estava bem, que ia terminar. Uhum. Que... Aquela desculpinha de sempre. É, mas não era uma coisa que eu curtia não olhar eu sempre sofri porque sempre soube que é, que não era prazeroso né hoje eu jamais é, sairia com qualquer pessoa comprometida né uhum. porque acho que hoje eu entendi a importância da gente olhar para outra mulher mas quando eu era mais jovem eu acho que era uma cultura feminina essa disputa entre mulheres uhum. né eu aprendi na vida a disputar com mulheres. Demorei muito tempo para ressignificar e entender o quanto nós, mulheres, temos que estar juntas e de, de mãos dadas. Mas eu acontecia... Você de, de era cruza, muito nova, de, cruzar, de cruzar o meu caminho com pessoas que eram comprometidas. Essas pessoas vinham até mim. Nunca eu ia até elas. Uhum. Elas vinham até mim. E, a gente, e eu ficava meio que sem entender. A pessoa dizia que o relacionamento era... É, Nunca cheguei para um relacionamento para acabar com um relacionamento. Sempre chegou pra mim que o relacionamento já estava acabado uhum. e que só faltava uma finalização, alguma coisa assim, né? É porque sempre essa desculpinha. né? Não tô terminando. É. Aí é. você vai ver esse eu, eu iludida, assim, mas eu, eu hoje entendo muito quanto isso era errado, quanto isso é, me fazia mal, fazia mal para quem estava envolvido também do outro lado, não fazia bem para ninguém, né? O uhum. Ô, Débora, eu quero saber uma coisa. Você já atuou com todo mundo, já trabalhou com várias pessoas. Tem alguém que você não trabalhou ainda, que você só em trabalhar, Morra e tem alguém que você quer trabalhar pessoas. de novo? Hum, muitas pessoas que eu não trabalhei, que eu quero muito trabalhar. Peraí, gente. Fica bom vontade. Come, de amor. come take, take your time. time. Hum. E como salgado, que tá uma delícia. Hum. <laughs> tem eu vários chup. atores que eu não trabalhei, que eu queria trabalhar. Tem um ator que eu tô apaixonada, que eu tô mais aqui no. Aliás, a gente tá combinando o nosso encontro. Na praia, a gente mora pertinho, ele sempre fala: vamos combinar a nossa praia. Ele é um gênio, um dos maiores atores que eu já conheci. Ai, tem muitos, eu amo a Karine Telles. Tem. Ai, muitos, muitos que eu adoraria trabalhar, enfim. E muitos que eu gostaria de trabalhar de novo. Eu sou muito apaixonada por. Acho que todos que os é atores já... que passaram pela minha vida. Foi desde Fernanda vida, Montenegro, assim. que você já trabalhou. Ah. É, Fernanda, Adriana Esteves. É, até as mais jovens Alice Wegman, Genial, sabe? Todo, acho que todo mundo com quem eu trabalhei, fiz, eu tenho enorme admiração, sabe? É, Cassinho, Gabos, as meninas do Bruna, o João Pedro do Boa Sorte, é, todo mundo. É, eu só, só tive, eu tive muita sorte. Eu tive grandes colegas e grandes atores ao meu lado a vida inteira. Ah, perfeito. Nossa. Você sentia, por exemplo, você tá gravando uma novela, você é da casa, você é da Globo há muito tempo. Você sentia, Tinha algum tipo de rivalidade? Tinha alguém que você sentia que tentava te, te passar para trás, puxar seu Oi, tapete, coitar. te boicotar? Você sentia que existia uma pressão? Eu nunca senti isso direcionado de alguém, assim, muito pelo contrário. Eu sempre fiz muitos amigos é, por onde eu passei, por, com quem eu trabalhei, assim. Nunca fiz uma inimizade, nenhuma. Ah, então, não, nunca. Não, não tinha problema... Sabe o que, que eu tenho curiosidade de saber? Como que é os bastidores de uma novela? Tipo, ai, todo mundo exausto, trabalhando bem maluco, <laughs> exauridos todos. É muito trabalho, Rafa, fazer uma novela. É muito trabalho. É que a gente vê ela pronta já, a né? A gente trabalha de segunda a sábado, de 11 a 12 horas por dia, chega hum. em casa pra decorar texto. Então tá todo mundo muito. É, é a, você? Gente sabe, a gente sai, a gente se atriz? diverte. É. Hoje em dia você acha mais fácil. Um filme uma novela ou uma série. Eu digo por Ai. tempo, por imersão do personagem. A novela ela é muito longa, mas eu adoro fazer novela também. Eu sou muito da cultura da novela. Eu cresci vendo novela, meu sonho era fazer novela. Tem alguma eu aí vendo novela. Alguma... novela? não, tem séries mais. Eu amo fazer série porque ela é uma novela curta e a série quando é fora do Rio te proporciona essa coisa de imersão, você vira meio que você cria grandes famílias, sabe? Eu fui agora fazer a Rensga em Goiânia e foi maravilhoso. Você vai ser uma empresária, sertanejo, fez... como foi? Foi demais, completamente diferente de mim também. Transformei a Marlene numa uma mulher completamente diferente de mim e fiz uma família ali. Alejandro, Samuel, Fabiana, chamar a a gente. A gente... Se ama e a gente, de fato, construiu uma família. Maurício, Mohamed, Lorena, Alice. Enfim, todo mundo muito junto. A gente tem nosso grupo que fala 24 horas por dia até hoje. Que massa. É... A série tem isso. Quando... Agora Principalmente... é julho, né? Acho que estreia julho. E, e você pode dar algumas informações de como vai ser essa um série? Esporlinho, um spoiler. Um pouquinho, coisinha assim. ó Então, essa série conta a história da Raíssa, que é a personagem da Alice Wegman, que é uma cantora sertaneja em busca do estrelato e ela chega em Goiânia acaba parando no espetinho no, no restaurante ali da da personagem da Ma, da Má e acaba indo para Rensga e eu sou a dona da Rensga Marlene Rensga é uma é uma balada. é uma casa de composição e um, uma Hensga. como se fosse um, um estúdio para novos talentos uhum. assim. e aí tem minha minha rival que é a Helena Maravilha, feita maravilhosamente bem pela Fabiana, Carla, maravilhosa. Amo. E aí vamos ter histórias. A Raíssa acaba descobrindo muita coisa ali na rensga. E temos outros personagens maravilhosos também, David Cafajesch, que é o personagem do Alejandro. Vamos né? nome. Ela só está observando isso. Você, Cheilinha Cafages. Maravilha, Claudinha Claudinha <laughs> Bocão. Maravilha! E eu tô assim. Oh! <laughs> Cheirapitão! Sabe o que... que vale contar é que a série tem várias músicas originais e os nossos atores cantam maravilhosamente bem. Então, teremos hits de sucesso. Olha! Eu gosto assim? Gosto Vem assim. Aí. Sabe uma curiosidade que eu tenho? Você já contracionou com alguém que tinha bafo? Então, tipo, já. Tipo, por que é essa a dúvida que você tá falando da série? Atrás, e, como, e como que você lida? Você fazer um par <laughs> com o cara que Ai, tá com a boca foi fedendo. Duro, gente, foi, <laughs> duro. foi duro, gente. Churume. Foi duro. Fedendo churume. Não podia dar um toque, chegar com, com Não um traje? Eu tinha que eu era uma atriz começando e ele era um ator mais renomado, então foi duro. Não. Nossa, eu daria muito toque, ó. Fala assim, amor, deixa eu falar uma coisa. Você tá mascando o Babalu sabor bosta? <laughs> Você tem que andar com o quê? Anda com um pouquinho de sapolha, meu. Só abre a boca e você joga. Difícil, né? é Nossa, e é a minha maior preocupação. Se eu tô com bafo. Eu sempre fico assim, pra ver. Ah, mas Imaginei. eu espero que os amigos contem, né? Ah, essa a aqui, gente essa aqui por mesmo. Se eu tiver com bafo, alguém me conta, pelo amor eu de falo, Jesus. Nossa, eu falo, eu falo. Aí, eu Foi amar que me falassem. É, eu também, pelo amor de Deus. Bota uma balinha, sei lá. Come alguma coisa, que às vezes é estômago vazio. É isso? Oh, Débora, e às vezes tem cena de sexo, tipo, que a gente assistindo, a gente fala, meu Deus, é impossível. Picante. Já aconteceu de, tipo, o ator ficar excitado, ou você ficar excitada? Porque, assim, imagina, tem 500 pessoas em volta. Uhum. Em volta, pode acontecer de dar da Débora seco ficar molhada? Olha, é muito técnico, ó. Oh, é muito técnico. É... Pra mim, é impossível. Eu tenho... Olha que eu sou uma pessoa que tenho tesão na vida. Que tem um fogo, que, que tem, tem uma, uma vontade que tem um de ganhar. Mas nessa hora eu não tenho. Porque eu estou mais preocupada em ficar magra, Sim, em, em ficar num ângulo bom, em não aparecer não sei o quê, em não, não vazar, esconder não sei, o peito. É que a mulher é pra fazer esgarçar. dar certo também. Porque são tantas coisas que dependem para a cena dar certo. Por exemplo, Você não quer ficar, por exemplo, não vazar o peito. Tem Essa mão esconde isso aqui, essa perna esconde não sei o quê. Então é muito técnico, assim. Você faz uma posição perfeita onde uma coisa esconde, a, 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 é, onde você se tapa para a câmera. Então não pode. É, é, é um. É uma coisa chata de fazer. Essas produções são sempre com tapa sexo, não existe a possibilidade de tipo de encostar pinto? nu, nu, nu. Chana no pinto. Não encosta. Eu já já gravei totalmente nu. Bruno, eu fiz várias cenas totalmente nua, mas nunca encostando, né? Mas quando tá ali em cima do outro deitado, sarrando assim, não, não. É porque assim, a mulher é mais fácil não, controlar. Mas Agora aí eu... você é, engana, você não encosta, você faz. Um bundinha levantadinha, assim. É... Tipo quando faz, faz, fazia cena de sexo oral, parece que está muito perto, mas está bem longe. Pela câmera parece muito perto. Mas se, se, se pode chupar? Pode chupar? Não, não pode, não. Você fala assim, ah. Chupar é na sua casa com um bode com as Não, como uma Se não a der, der pra linha. chegar em casa, pode ser no banheiro do camarim do, do Projac. Porque é tão mas bom. não em cena. Não, é tão bom chupar. Não é isso que eu quis dizer, gente. É tão bom, tipo, parece a cena que tá mas realmente. Mas parece. Assim, ó, é, mas não tá. Não tipo, tá, tá o peru tá aqui longe. você tá aqui, ó. Não, é bem, bem longe mesmo. Débora, você falando que, tipo, ai, ah, tô preocupada na... em com o peito ou, ou em aparecer numa posição. Como que é essa lidar com essa pressão estética? Porque eu, eu então, vi numa reportagem agora, que você Rafa, ficou sem ir com a muito, praia. Muito... Ai, eu porque... tô muito livre disso, mas eu, sou... eu tinha essa pressão de, ai, parecer magra, parecer não sei o quê, sem celulite. Hoje em dia eu tô muito mais relaxada, já entendi minha imperfeição, já entendi que não quero mais também ser perfeita, não quero mais dizer para as pessoas que eu sou perfeita, já tô. É... E não só no âmbito físico, sabe? Quando eu dou uma entrevista e que eu exponho... Tá mais que eu, segura. Que eu traí, que eu, que, eu traí meus, que eu já traí meus namorados, ou que eu já saí com homens casados. Eu quero também, com isso, dizer que, assim, olha, ok, eu sou imperfeita, errei nesse erro, não repito mais esse erro, mas errarei outros erros, Sim. porque a vida é isso, sabe? Ninguém é perfeito. Mas eu, antigamente, nas minhas entrevistas, eu só respondia o que as pessoas esperavam de mim. Então se me perguntassem, ah, você já fez isso? Eu falar, não, não fiz. E isso me fazia mal porque era mentira, sabe? Mentira. E toda vez que eu mentia algo sobre mim ou omitia algo sobre mim, era meio que negar quem eu sou, dizer que eu não sou bom o suficiente. Enfim, não existe bom o suficiente. A gente tá, eu errei, errei muitas vou vezes. Errando. Vou continuar errando, não nos mesmos erros. Graças a Deus a gente evolui, a gente anda para frente. Mas também é, quero deixar muito claro que essa sou eu, humana, cheia de imperfeições, cheia de, de, cheia de defeitos. É, mas buscando ser uma pessoa melhor, buscando ser a minha melhor versão, sabe? Uhum, a gente não é o que a sempre. gente quer ser, a gente é o que a gente consegue ser. E é isso. Então, fisicamente também. Antigamente eu não queria a praia, porque vai que o paparazzi pega e não anda. Que eu vi que você ficou um tempo sem a Sou, praia. Eu fiquei anos sem a praia. Voltei à praia por causa da minha filha. Mas eu acho doido, porque você já foi eleita Mulher Mais sexy da TV brasileira. Não, você é eleita na foto lá retocada do da fotógrafo Volv. maravilhoso, incrível. Por ele? É por todas as revistas, né? As ah, tá. fotos todas é. de revistas são retocadas. Uhum. Mas a gente ali na praia, num ângulo ruim, porque eu de biquíni, fotografada no mesmo ângulo, às seis da manhã, tem uma foto. Que eu vou estar tá linda, porque o sol vem de lado. Uhum. Meio-dia, eu vou estar tá medonha, porque o sol vem de cima, faz sombra, aparece as imperfeições da barriga. Eu, que tive filho, tem muita pele na barriga. É, parece que aquela barriga é meio enrugada. Então, de seis horas, a barriga vai estar lisa. De seis da manhã. De meio dia, a barriga vai estar toda enrugada. Nossa, eu nunca precisa isso. É do coisa sol de luz, do né? Sol. A luz, ela acaba com a pessoa, ela faz a o pessoa ficar linda. Então, se eu estivesse na praia, sei lá, e o fotógrafo me pegasse ali meio dia, não tem mulher no mundo que vá ficar bem, sabe? E a minha bunda <laughs> tá mole mesmo, hoje em dia. Tô sem malhar desde que a Maria nasceu. Tenho celulite, tem flacidez, tenho pele na barriga. Como o que quer comer, pizza. Não, tem uma ó, pele aqui, tem um negócio aqui. Tá tudo bem. Só não envelhece quem morre antes, eu não quero morrer tão cedo, então quero ficar bem enrugada, de cabelo branco. Eu já entendi que eu não sou perfeita. Não quero mais mostrar para as pessoas que eu. Antigamente a coisa da revista uhum. a gente tinha uma pressão com a perfeição, sabe? E hoje, com as redes sociais, eu acho que muita gente ainda tem, mas eu tô me livrando dela. Eu não quero mais esse peso para mim. Não sou perfeita. Tenho um monte de defeito na no jeito de ser, nas atitudes que eu tive na vida. Errei um monte por aí. Que bom que errei porque aprendi, não faço mais. É, tenho um monte de defeito físico, né um peito é mal que o outro, a cara é toda torta, cheia de pele. Mas isso é o melhor que eu posso ser. Uhum. Tá tudo bem, sim, sabe? Sim. Mas você tinha essas preocupações na época da Playboy quando você fez a capa da Playboy? Você ah, tinha, tinha essas sim. mesmas? Imagina, você, você era sério. muito novinha. Ou você era insegura? Você se considerava insegura? Porque assim, ó, era uma pressão muito grande. Era e uma aí... pressão externa. Primeiro que a gente tinha que fingir que a gente era. Né, Poderosíssima. Pessoas... É, pessoas incríveis, sem defeitos e tudo que me perguntavam: não, jamais. Ai, claro. Ai, sim, Faz com não, não tem o cu. É. o glitter. Ah, e aí é isso, tem uma hora que você. Que, que eu entendi que não, isso faz mal para quem me assiste. É, eu me colocar assim cria um padrão inalcançável, inalcançável. inatingível e inverídico. Porque eu, todas as pessoas que apontam o um dedo para mim apontam quatro para elas próprias, porque ninguém não existe. Uma pessoa na vida que não tem errado. Talvez ela não tenha errado no mesmo erro que eu, mas uhum. errou em outro, porque é sobre isso. Sim. É sobre errar, aprender e tentar não fazer de novo. E essa pressão que você. Ah, eu não posso falar tal coisa. Vinha do quê? Vinha dos empresários? Vinha de você mesma? Ah, vinha da, da indústria, né? Vinha da. É isso. É... Porque era uma coisa meio Britney, né? Britney tinha que ser menininha perfeita. E ela. Ela, tipo assim, ela não era. Tinha. A gente, pessoas públicas tinham que se vender perfeitas. E não, não era muito então, bem. Não somos e não seremos. E hoje isso está cada vez mais difícil, né? Tipo, e está sendo mas... falado sobre isso, Mas, graças muito, a mas Deus, eu mas ainda é... vejo muita gente é nessa busca ainda. da perfeição. É. Muita gente é, que não se expõe e que. Muitas pessoas me perguntam: para que falar? Tudo bem que você errou, mas para que falar? Para que expor? Simplesmente porque eu acho que eu, como figura pública, quando me coloco imperfeita, alivio a, a vida de muita gente. E dois, porque eu acho que quanto mais de perto eu convivo com os meus erros, quanto mais eu falo sobre os meus tropeços, quanto mais eles são presentes na minha vida, no meu discurso, menos eu corro o risco de repeti-los. Sim, Se eles começam a ficar distantes de mim e eu minto pra mim mesma, ai, nunca fiz isso, ai, eu não sou essa pessoa. Ali na frente eu posso cair no erro de novo, uhum. entendeu? Então, todo dia eu tenho que lembrar o quanto isso me fez mal, o quanto isso foi ruim, o quanto isso foi ruim com as outras pessoas, pra não fazer de novo, para não errar de novo nos mesmos erros. Eu... Então, eu gosto muito de, de cada vez mais é, me olhar no espelho e enxergar os. os, os as coisas boas que eu tenho um monte também, uhum. mas as coisas ruins também, né? Ô oh, uhum. Débora, você é muito livre. Eu amo que você é muito comunicativa. Você se imagina no BBB? Porque assim, ó, você <risos> mesmo. <risos> você mesmo, você. Mesma, assim... A Débora, assim, ó, aí eu, eu mesmo me queimo, eu mesmo falo minhas coisas, eu e mesmo ela fala. o que, que, que... Você se imagina no reality show? Eu não me imagino, não. É... Eu você, acha vivo... que você seria cancelada? Eu não sei se eu seria cancelada. Eu acho que eu ia sentir muita saudade da minha filha. É... Não sei, eu acho que eu sou fofoqueira, adoro uma fofoca. Quem oh, okay, não, mas, amor. Tá bem, né? mas ah, o Brasil não. é um ouvir a fofoca. A gente <laughs> ama o <biki>. <risos> mas... <risos> Eu ia sair maravilhoso se você não tiver aquela coisa. E no reality, não se dá muito mas, bem. Mas, o né? que você vai fazer dentro de um reality se não for fofoca? Ou dormir? Não é quero ser planta. Planta, eu não quero ser. Prefiro ser E cancelada. se for pra ser planta, que seja trepadeira. <laughs> Porque, amor. Não, eu vou preciso... Se for pra ser uma planta, eu quero ser trepadeira. Ai, gente, mas também ali, eu não sei. Não, não sei se eu conseguiria. É a planta da Débora. É a planta da Débora. Eu não sei se eu conseguiria ser uma trepadeira é... com câmera. Ai, amor. O, o Débora, eu vejo que a galera às vezes. Ai, não sei o que, Biscoiteira, Ai, Só gente, possa... tá muito frio. Desliga aquele ar. Quer ali. ligar o ar? Pode só ligar isso ali. aqui, ó não sobe hum, ele. Fazendo tá um favor. Ô, Débora, hum. você se considera biscoiteira? Você, você gosta de você? Hoje eu vou fazer um biscoitinho. Vou lá, tá, joga, joga uma fotinho de biquíni, você gosta. Você amor ama. Eu sou sincera, tá? Eu trabalho com o Instagram, preciso de números, de engajamento. É isso. Às vezes eu acordo, pego o celular e falo. A minha vontade hoje é de abrir e falar: Oi, gente, tudo bem? A minha vida é um tédio. Eu não tenho nada para fazer aqui hoje. Então. Toma aqui a foto do cu. Pá. Não, foto do cu não. Eu só, tiro, eu só tiro, eu não tenho nem esse trabalho. Eu só tiro foto de biquíni quando eu tô de biquíni. E às vezes as pessoas perguntam: nossa, mas ficou de biquíni o dia inteiro? Fico, Sim. moro em frente à praia, e gosto que delícia, de biquíni. e que delícia. É, mas às vezes eu faço, posto uma dancinha, porque eu não tenho nada pra postar. E tem lá 30 dancinhas no meu telefone que eu gravei com a Maria no dia anterior 60 dancinhas. Eu falo, ah, vou postar isso hoje. Mas eu não sei, realmente, esse é, é, é um veículo que eu não domino, eu não sei. Então, não posto com... Eu não tenho... Eu queria Prioridade. muito... Prioridade. É, se alguém tiver, mandar currículo, por favor, se alguém souber, aquele povo que faz aquele schedule para Bianca... Sei. Boca Rosa. Roteiro. Eu muito daquilo. <laughs> muito. Porque eu não lembro de postar... Às vezes eu num hotel chique, uhum. aí penso, ah, hoje eu vou postar aquele café da manhã é incrível, o café chega louca, faminta, come o é, negócio todo, cadê a foto? Não tem, sabe? Uhum. Péssima, péssima. Eu não sou uma pessoa é, engraçada, então não engajo na comédia, entendeu? Você gosta de se assistir? Tanto nos stories, você fica se assistindo? Não. No, no Ou em, até nos seus próprios filmes, você gosta de se assistir? Do, do, do meu trabalho de atriz, sim, do meu trabalho de Débora Influencer. E de Débora Influencer, tipo, nos stories. É, não. Ô, Débora, como é que... eu, Porque... eu acho que eu não sei fazer mesmo. Eu tô aprendendo a fazer. Assisto muito vocês nem A gente sabe. Sabem fazer, a gente vai fazer, fazer o que, que faz, Vocês é. são ótimos. Vocês criam é, cases, né? Tipo, agora. É, Rangel levou o short da. Já de da GK. Gente, de ela é muito linda, né? né? sabe? Você é ah, fofoqueira, você ama? Eu, eu acompanho mais você, as pessoas que eu gosto. Sim. Que eu quero. Às vezes eu falo, vou ver essa pessoa, já vou copiar tudo que ela fizer, eu vou fazer. Mas, Mas não consigo, é assim... entendeu? Não consigo nem <laughs> copiar outra conta. Débora, como que foi fazer essa transição de oi, sou low profile, minha vida é muito escondida. Nunca fui low profile. Você não era? Nunca, você nunca foi. Você sempre, tipo, a... Tem coisa pra falar, vou lá e falo. Sempre fui pop. Porque eu digo assim, ó... Amo. A galera... Por exemplo, os atores, top. eles fizeram essa, essa transição pra ir pro Instagram. Porque é, hoje em dia o Instagram é. virou um mercado de trabalho. Eu nunca fui cool Nunca fui considerada atriz do grupo cool Sempre fui popular, sempre fui bagaceira. Sempre fui capa da quinta contigo da cara, sabe? Você amava, você fazia tudo. Chamava, você ia. Não chamava, eu ia não. Eu vivia a minha vida. E aí, consequentemente... Mas eu também não ficava fingir, querendo fingir pros outros, sabe? Não. Ai, por favor, uma perfeiçãozinha. oi, oh, é uma bonequinha. É. Eu tentava ser perfeita, tentava ainda, mas se eu me apaixonasse, aí dava ruim, a perfeição, entendeu? Oh. Eu arrumava tudo que eu não podia. Eu ia pro show, gritava, tatuava o pé. Eu falei. Mas hoje em dia você sente que tem uma cobrança, por exemplo. Vou contratar a Débora, atriz, para uma campanha. Antes, antes você ia fazer uma campanha, aparecendo nos outdoors, nas revistas. Hoje em dia não, eu quero a Débora, só que a Débora tem que fazer três feeds, dois reels, uma entrega, presença, IGTV e YouTube. Tipo, você sente que... Como que você fez essa, essa Gente, mudança? É uma loucura isso. Isso foi a pandemia que causou, pelo menos para na minha percepção, né? Antigamente eu fazia uma campanha e tinha aí as entregas de Instagram. Mas que ainda eram muito poucas. Todas feitas de celular, de forma bem caseira e cotidiana. Sim. Aí, de repente, veio a pandemia. E aí a, a coisa foi se profissionalizando, as pessoas vão fazendo campanhas profissionais, estúdios uhum. em casa, sabe? Aquela, aquele, aquela entrega que você faz da série, que se reproduz. Cara, é uma loucura, Foda. sabe? Aí o cliente te cobra um padrão. Eu, eu tenho hoje uma produtora em casa. Ah, você vai gravar um público no Instagram você tem uma produtora. Tipo, o Eu Google te ajuda a fazer tudo. Tem uma câmera, luz. Nossa, que mudança louco, né? Porque. Parei pra pensar que a Débora, na época, a entrega dela era o quê? Campanha de só TV. Só entregar é, o rosto dela. Só e... o rosto aqui na telinha e pronto. E olha que mudança, tipo... E hoje em dia eu tem eu que produzo, fazer a raça, a raça pra cima. Eu produzo, <laughs> eu edito, eu escolho o figurino, eu faço a maquiagem, eu contrato as pessoas. É tudo eu, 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 eu. Depois o cliente volta pra mim se não aprovou, tem que fazer de novo, tem que voltar é. tal Ah, tem isso pra vocês também, Sim, atores? Ah. De, de eles não aprovarem, tipo, os ah. stories? eu não sabia ai ah, já... me sinto melhor é por, é, por é, porque assim, é eu achava que a torta tava no patamar assim eu vou fazer uma vez não, se não ficar bom não, não quero a gente fica tentando minimizar né a, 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 o, o, é, tentando entender exatamente o que quer para tentar minimizar o número de refações. mas é uma loucura quando chega que ai ah, não aprovou ai você fez com um produto errado ai não sei o que porque assim, <laughs> é, é, a gente passa por isso. É o que, é que a gente sente? Poucos atores dessa época, tipo, old school, que eles fizeram essa transição de ser também famosos nas redes sociais, porque você é muito grande. Então, assim, ó, tem várias meninas da Globo que são super grandes, mas elas são. mais... Mas assim, poucas fizeram essa transição. E você fez, você conseguiu acompanhar tudo. Você tá no TikTok, você faz as dancinhas, você tá no Instagram e você engaja você em tá todos. Você tá dentro? Você tá dentro? Eu não engajo, eu, eu tenho muito seguidor, mas eu não sei se eu tenho um público tão. É... Primeiro que meu público não é nichado, né? É uma galera que vem de muitos lugares diferentes para ver cada um para ver uma coisa diferente. Uma galera buscando família, outra galera buscando a Débora atriz, outra galera buscando a Débora de biquíni. Eu acho que é um uhum. mix de tudo. Eu tento entregar um pouco de tudo porque eu sei da diversidade desse público que está ali. Mas é uma loucura assim porque eu não, não me sinto uma influenciadora. É, que domina isso, assim. Eu vou fazendo e vamos vendo o que dá, tá, assim. Eu vejo que os meus números crescem de seguidor, mas eu não acho que eu sou uma pessoa super engajada. Aliás, os números estão péssimos. Instagram, vocês estão entregando muito Então vai mal. lá, gente. seguir a Débora Seco. seco. Já segue a vai Débora. Lá, vai engajar. Reaja, comenta. Reaja então, os amiga. stories. Eu vejo é os números amor. de vocês, são números estrondosos. Muito maiores do, do que o meu, assim. Mas é super compreensível, porque vocês têm uma novelinha ali, eu não tenho tanta assiduidade. Mas eu acho tudo. É, vocês que, eram, que é da TV, né? Vim, tipo, uma bolha totalmente diferente. É, e se entregar e produzir, você faz. Débora, você faz dancinha. Ai, mas é que dancinha é uma coisa muito natural para mim, porque ela entrou na você minha ama. vida com a Maria. É, ela realmente é, é natural para mim, assim. Eu faço a dancinha, não você é subir porque... assim, ó. Também, ó. Ah, que legal. Pode deixar assim, pode. Desculpa. Eu faço a dancinha, não é para postar. Eu faço a dancinha. A Maria faz aula de TikTok dentro. Oi? Como assim? Ela tem duas vezes por semana aula. Hã? Então ela chega, a gente ensaia a coreografia, e ela gosta de gravar. Ela tem as redes dela, que são fechadas. Então eu gravo muitas vezes pra rede dela. Ela quer que eu grave, ela quer me gravar, já que eu gravei ela, ela quer me gravar. Então essa é uma dinâmica que a gente faz de forma muito natural em casa. E muitas vezes. Eu posto ali um milésimo do que eu faço, sabe? Ela adora, eu ensino, a gente treina, a gente dança. Ela tem... Gente sabia não. Ela, ela gosta muito, assim, com a coisa da dublagem. Agora ela tá entrando na onda da dublagem. Ela fica treinando. Eu já, entendi, já ensinei para ela, que agora ela aprendeu a ler. Que quando escreve é melhor, porque ela tem que primeiro decorar exatamente o que a pessoa vai falar. Uhum. Daí fica mais fácil de você encaixar na hora. Mas é uma coisa que, que é muito mais por ela e para ela e acabou resvalando no meu Instagram, assim. Nossa, e aí é alguém chocado. disse que eu não podia fazer dancinha. Aí eu resolvi fazer. Mas quem te entendeu? disse? Alguém disse, Rafa. Ah, e aí tá. eu falei. Não, mas eu digo assim, o público, não, né? Alguém do meio. É, alguém falou, ai, fazer dancinha, não sei o que, é dancinha. Eu falei, bem, agora eu vou fazer dancinha toda semana. Eu tô passada. Porque eu não gosto que me de digam desafio, que eu não né? posso. Eu me posso desafio. o que eu quiser. É isso aí. Ninguém é. me põe em nenhuma Você vai pagar contas, é meu amor. Isso. Ô, Débora, sabe o que, um que eu um... amo? Que além das ancinhas, um passarinho contou pra gente que vai vir aí um projeto de apresentadora junto com a Maria Flor. Eu fiquei no show. A gente consegue detalhezinhos. Ai, detalhezinhos, ui, eu não ui. posso dar desse projeto ainda, mas sim é um projeto pro Giga Globe. É uma criação minha, uma produção uh, minha e do Hugo, com direção minha e do Hugo e de um amigo nosso, o André. Então, é um projeto completamente nosso que envolve a Maria e outras crianças vai ser um projeto muito especial então, já só para baixinho. Já. <laughs> já gravou eu tô não ainda não a gente está em pré-produção gente que massa e a Maria super Maria é animadíssima amor. Amor. amor ela fala: Ai... ela ligou para um amigo dela que mora em Orlando e ele falou ah você vem agora para Disney ele falou Ai, não vai dar essas férias eu não vou conseguir porque eu estou trabalhando <laughs> estava trabalhando gravando meu programa e eu não vou conseguir como gente. é esse projeto de pré-produção como que é você vai apresenta ou você fica tipo, a gente está sentindo... escrevendo roteiro e decide figurino decide cenário e decide uh, tudo trilha uh, ilustrações animações que vão entrar no desenho vinheta música tudo Gente, uma loucura. Gente Eu fiquei imaginando a Maria Flor fazendo Não, também. Mas, mas ela tá fazendo uma aulinha para isso, você colocou. Tem um, um laboratório para criança, tipo, ó, você vai ser apresentadora. A gente, na verdade, é, nesse programa a gente quer lidar com a espontaneidade das crianças. Uhum. Então, a gente vai ter isso, mas mais para frente ali com uma preparadora especial para eles, mas ali mais para frente pertinho de gravar de fato. Eu amei. Ó, coçando a mão. É dinheiro? É, é, dinheiro? é dinheiro. Nossa, Gosto toda demais. vez que eu coço, eu falei isso. Ai, Gosto gente. Demais. Vem. Ô, oh, Débora, a gente tava vendo ali que também vem, vem carreirinha internacional vem projetinhos internacionais. Então, e esse aí? projeto é um projeto que eu, que eu não sei mesmo. Então, eu não posso falar muito é, porque tem essa possibilidade, mas não sei se vai acontecer ainda não tem informações concretas. Não chegou nada oficialmente até mim. Eu tô ouvindo aí também pela imprensa mais do que por mim mesma. Ué, e como que sai? É, Saiu é, na imprensa que você vai fazer projeto. Como que o povo sabe? Eles jogam uma suposição: se você cair, você vai. Você sabe. Não, eu acho que de repente eles <laughs> sabem mais do que eu pela Globo, pela Globoplay. Essa informação ainda não chegou em mim, mas vai chegar. Às vezes acontece. Já descobri muitas coisas que eu, ia, que eu acabei fazendo pela imprensa. Oi? É. Ah, eu amei. O... Às vezes, quando eu leio assim: Débora vai estar no Big Brother, eu penso: meu Deus, será que eu vou estar? <laughs> sabe isso? No Big Brother, não, porque eu não iria. Mas é, já aconteceu de muitas coisas. Débora vai estar em tal novela. Eu falo, eu, eu não tô nem sabendo. Eu não tô sabendo. Mas tô sabendo duas sabendo. duas não semanas não, depois, gente. alguém chama. Alguém assinando por ela, né? É. E a Débora assim, em casa. Galera. Será que vamos chamar? E duas semanas depois, chama. Você, você, você recusa muita coisa, assim, que chega? A eu não recuso nada. Na verdade, eu tenho um contrato com a Globo e tudo que eles me propõem, a gente decide junto. Mas eu nunca, nunca recusei nada. Porque hoje em dia poucas pessoas têm o um contrato com a Globo. É. é poucas pessoas. E também porque eu não, não acho que. Eu, eu gosto de. É, eu, eu não acho que. Tem gente que julga ah, isso é bom, isso não é bom. Eu acho que arte é sempre bom, trabalhar é sempre uhum. bom, fazer coisas é sempre bom. Mas quando você tem esse contrato com a emissora, ele, você tá aqui. Do nada, você te e fala assim, ó, oh, Débora, semana que vem a gente vai começar a gravar uma série. Você tem que ir. ou, ou Não, você eu tem posso que... negociar, a gente conversa, mas é que eu, eu gosto de, de trabalhar, então eu sempre me interesso. Oh, Débora, se você não fosse atriz, o que, que você seria? Você Ai, sabe? Eu acho que uma atriz frustrada. <risos> <risos> Porque eu sou. Você sabe como eu virei atriz, né? Nem eu lembro como eu virei atriz, mas antes de eu ser uhum. uma atriz profissional, eu era criança e eu queria convencer a minha mãe e meu pai de que eu era uma uhum. boa atriz. Então, eu inventava histórias. Inventava que quebrava o braço, ia lá, o médico engessava. Eu, parava. Rafael! <laughs> aí, chegava em casa e falava, mãe, era tudo mentira, viu como eu sou boa? O médico botou o gesso em mim e eu não tinha quebrado nada, não tava nem sentindo dor. E aí, fingi que perdi a memória. Eu fiquei uma semana fingindo, ai não sei, eu sei que você é minha mãe, mas não me lembro o seu nome. Essa é minha casa, onde fica o meu quarto? Pra que lado? Seus pais te apoiavam? Falavam, mãe, eu quero ser atriz. Eles A te minha apoiavam? Mãe, sim, meu pai menos, mas minha mãe muito. E meu pai foi aceitando, né? Ai, é que foi, foi, é. foi dando certo. É, foi dando foi, Você tinha 10 anos? Você eu tinha, dez tinha anos. 8 anos 8 quando anos. eu comecei, mas eu não lembro da minha vida antes da minha vontade, Eu já me sentia atriz com. Três, quatro, não lembro. Meu Deus, novinha. Quando eu, quando eu lembro da minha vida, eu já tinha essa obsessão com essa coisa de ser atriz. Uhum. Eu brincava de adedanha com a minha irmã, tinha atriz com D, eu botava a Débora, assim, eu que Ela, para! Você não é atriz, que coisa! A Débora, ela <laughs> sempre fez a lei da atração presente. Que doido, Total, tinha certeza absoluta. Gente, a lei da atração eu funciona, né? Eu lembro hein? que eu fiz uma novela e minha tia, uma vez, uma tia minha falou, ai, porque agora o difícil é manter, né? Conseguir fazer uma novela é fácil, difícil é se manter. Eu falei, tia, você não entendeu ainda. Débora Seco é um dos grandes nomes do elenco nacional, entendeu? Eu sou uma das... Esse nome vai ser um nome de uma das maiores atrizes do Brasil. Aceita. Débora Seco já é sucesso. Isso eu tinha 4, 5 anos. <laughs> sabe? Eu já falava essas coisas. Profetizou, né? Ela eu profetizou vou... assim, ó. Como que era ir pra escola? Tipo, você fez lá a de adolescente. Bom... Era, tipo, bafo do bafo. Aí você ia, você tinha... você ia pra escola? Como, ia. Que... como que era o assédio? Do... Eu queria saber como que era ser famosa na escola. Uhum. Tipo, famosa... Da Rafa, global. O que eu me lembro pode ser uma memória afetiva, tá? tá? Porque a gente... Eu outro dia vi um filme que fala muito sobre isso e eu comecei a pensar muito sobre isso. que as nossas memórias, elas não... De repente, elas não são exatamente o que aconteceu, e sim o que a gente guardou que, do criou. que aconteceu. Ou criou. Então, eu lembro... O que eu lembro é que as pessoas não eram muito legais comigo, assim. Falavam, ah, menina que acha que vai ser famosa. <laughs> ah, menina lá da novela das oito. Ah, será que vai Deve ser a última novela? Sabe? Sempre com uma... Nunca achei que as pessoas achavam legal, assim. Como? Sempre me olhavam meio... Tipo, meio que fazia bullying. Ai, essa menininha aí se acha triste, é, Mesmo você estando na televisão. Exatamente. Pelo, Pelo menos é. essa é a memória que eu tenho afetiva, assim. Eu nunca fui a garota popular da escola. Tá zoando? Nunca. Sempre foi aquela menina que não tinha poucos amigos, sabe? Eu já, a Maria é super popular? Como que é hoje pra Maria, A né? Maria, Porque... ela é mais popular, mas ela também não é líder. Ela não é aquela pessoa que, sabe? Uhum. Puxa todo mundo. Ela tem, acho que, uma liderança por ser minha filha, porque, né? Isso traz ganhos para ela, mas ela é bem meu perfil, assim. A gente imita, eu copiava, a menina fazia, eu fazia igual, sabe? Eu queria agradar, eu tava sempre ali em busca de ser aceita no grupinho. Ah, será que as crianças sabem que, tipo, a Maria Flor é a filha da Débora Seco? Ela sa... Outro dia, aliás, Não, as cria... as fica a dica, dela. outro dia a Maria Flor chegou em casa com uma amiga dela chamada Maria Coelho, e a Maria Coelho falou: "Mamãe, a Maria Flor falou: "Mamãe, a Maria quer conhecer a conhecia de Você pode combinar esse <laughs> encontro?" Mentira. A fica aí o pedido para você depois me mandar um vídeo para Maria Coelho, mandando um beijo para ela, que porque bufa. elas sabem, elas entendem que a a tia Débora tem muitas visualizações Nossa, tá bizarra, que o Instagram né? da tia Débora. Então elas falam, ai, posta, me posta, posta. E elas gostam. As amigas da Maria falam, tia, você postou esse meu? Fal <laughs> Falando em memória afetiva, sabe uma memória afetiva que eu tenho muito grande da novela América. Era assim, a minha novela favorita. <laughs> ai, gente, eu tô recuperando. Eu lembro muito bem. Play, eu, amo. eu lembro muito bem dessa novela. Porque assim, eu lembro. Ai, mãe, passa no rodeio e eu morava em Fernandópolis, era em americana. Sim. E eu assim lembra como foi fazer foi essa novela Ai, foi maravilhoso. porque foi icônica foi, é para até... mim foi icônica icônica e, e um divisor de, de águas assim na minha carreira primeira protagonista da novela das oito sabe é, e, um e agora eu vejo essa novela foi uma novela que recebeu críticas durante a época assim eu eu vejo agora eu acho que eu estou muito melhor do que eu achava que eu estava na época eu sofria muito me cobrava muito e vendo com distanciamento eu adoro o que eu fiz adoro a novela adoro o trabalho Fico. Me, tô amando rever. E quais que eram as críticas da época, por exemplo? O que, que eles falavam? É. Acho que era, não, a novela. A Sol chorava demais, né? Então tinha isso que a Sol chorava muito. Criticavam muito que a mim, eu era uma maquiagem meio marrom na cara. É porque eu tenho esse problema. Eu, eu vou muito à praia. Eu amo pegar sol. É, se eu pudesse, eu, se tiver sol, eu vou dar um jeito de pegar sol, nem que seja meia hora do meu dia. Sim. Vou correr ali eu. na varanda, vou botar o biquíni, vou pegar sol. Mas eu pego o sol daqui para baixo, então minha cara fica branca e meu corpo fica preto. E aí eu tentei equilibrar ali na maquiagem, ou tentaram, sei lá, não me lembro bem, e aí falaram mal da maquiagem e falavam que a Sol chorava muito, enfim. Mas hoje eu, eu acho tudo ótimo, eu acho a novela ótima. Acha sol e o Tião ótimo, acha sol e o Ed ótimo, já não sei mais por quem que eu torço, sabe? Eu vejo de fato como se não fosse eu, isso é maravilhoso. Ô, Débora, esses papéis todos que você fez, as pessoas confundem tipo, Débora Seco com a atriz? Na rua? Tipo, sofrer hate? Acho que no início mais, quando a Débora Seco não era tão famosa, hoje em dia menos, né? Então, a Iris foi uma novela que eu apanhei de fato na rua. Caravelã? Apanhei, apanhei no, perdão, no supermercado. Como assim? Como se... Peraí, apanhou de. A de, de uma tomar velinha. um sarga Sim. de uma velhinha. É. E ela bateu, Como foi? Ela batia, dava bolsada e me xingava uh. e saiu correndo atrás de mim. Eu não queria rir disso. Eu, eu ri. <laughs> é porque. Eu, sabe, teve aquela Regiane Alves que fez aquela que batia nos, que avós, nos avós. E eu vi porque a galera falava que, tipo, as pessoas não conseguiam. Oi, Débora Seco, personagem. E chegavam agredindo e sofria muito. Uma loucura, né? A, a Iris teve esse momento que ali. Foi quando o personagem da Carol Dickman raspou a cabeça. Incônica. Uhum. Ah, aquela cena incrível, que eu lembro, eu assisti de pertinho, ela raspando a cabeça, eu estava sentadinha na frente. E a Iris chegava no hospital e falava, ai, raspou a cabeça. Tinha aquele deboche que a Iris tinha. E a senhora falou, Ina, não, aceito, ela estava doente. Hum, gente. Né? Ou, e olha como que entra na cabeça da criança, porque eu assisti aquilo e essa música da, quando ela tava, tum, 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 tum", E aquilo. E aí eu, eu chorava no banho, porque eu passava a mão no cabelo assim, achando que o meu cabelo tava caindo igual a da menina da novela. Você eu, que eu, que, eu a a que gente isso. gravou. Raríssimas <laughs> vezes a gente grava com a hum. música que é, que é usada. Nesse dia, a Carol raspou a cabeça com essa música. Ah, lá no estúdio é, que tava tocando assim, essa Porque que é, acho que é, tem. Incrível. Eles ignorem a música depois de um tempo, né? É, ela que já era a música do tema autorais, da personagem, já era. Que e foda, foi incrível é? mesmo, todo mundo do estúdio chorando, foi histórico. É um marco também na vida da Carol, Sim. né? Isso ah, sem Ô, oh, oh, Débora, como que, como que você se sente muito orgulhosa? assim Você fez parte de praticamente as novelas mais babadeiras. Nathalie Lamour! Eu sou uma pessoa extrema... Ai, você lembra da Nathalie Lamour? Você sabe que eu sei, eu, você, eu, fala, eu... Você, falou da... você falou da outra vez, né? descascar o abacaxi, vote em Nathalie! <laughs> Vamos fazer uma drenagem linfática nessa corrupção. Ela <laughs> deputada, é muito bom. Era um clássico. Bicha! Adorava. Eu, e eu amo que ela lembra. De Orinha, das eu lembro tudo. Que e, Mas eu sou muito realizada, assim, artisticamente, pessoalmente. Eu, eu, eu tenho uma vida, sei lá, eu fui muito abençoada, assim. É, com bons papéis, com bons trabalhos, com bons uhum. colegas, com, com tudo. Eu sou uma pessoa que só agradeço. Eu, é, eu sou muito realizada profissionalmente assim nem nos meus melhores sonhos eu conseguiria chegar tão longe sabe eu venho de, de uma família de não artistas do subúrbio do Rio de Janeiro sabe nunca imaginei chegar onde eu tô hoje em ter a vida que eu tenho hoje em poder proporcionar também para minha mãe a vida que que eu, que eu posso proporcionar sei lá é, só agradecer mesmo e às vezes as pessoas me, me perguntam o que, que eu sonho mais da vida. Assim, eu nem tenho mais coragem, sabe, para sonhar mais coisas. assim Eu sei que eu sou uma pessoa inquieta e que eu vou ficar inventando coisas novas para fazer. Agora inventei de ser empresária, estou entrando de sócio em algumas empresas e, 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 me, e me testando num lugar onde eu ainda uhum. não sei se eu sei fazer, como é que vai ser. Mas eu sou muito realizada com tudo que eu já conquistei. assim às vezes eu escuto, leio, falo, ah, ela quer aparecer, ela quer, assim, é, eu graças a Deus não nunca precisei assim, eu sempre é, tive, fui convidada para fazer papéis maravilhosos e tive artisticamente espaços maravilhosos e publicitariamente e, e até hoje nessa virada aí nessa Nessa virada de chave de televisão para rede social, eu me sinto uma das poucas privilegiadas que conseguiu fazer uhum. essa virada de chave, mesmo que eu ainda não saiba fazer e não me sinta em casa nesse novo lugar que é a internet. Eu sei que eu sou uma das poucas pessoas que fiz uma virada assim, é, de forma. Positiva. É, positiva e que, que deu certo, sabe? Aham, uhum, que foda. Então, então, você pensou já em ter carreira internacional? Então, carreira, não sei falar carreira. inglês, carreira. né? Bem, eu não sei falar inglês. Já tentei, já fui morar lá, já fiz aula, já fiz imersão daquelas aulas. Você entra de manhã, sai de noite, não consigo, o negócio não entra na minha cabeça. Ah, eu também tenho essa dificuldade. Tipo a gráfico. Maria Flor, agora ela tá ela estuda em escola bilingüe, né? Ela aprendeu Chique. a ler inglês e português. Aí chegou o dever de casa ela em inglês. E ela me bota para ler o livrinho, e eu não sei, né bem. Aí ela fala, nossa mãe, você está lendo melhor hoje, hein? Nossa mãe, até que você está melhorando. E ri de mim. Mas é isso que temos. É, a carreira é só no Brasil, no máximo ali em Portugal, Angola, enfim. Débora, se você fosse fazer uma personagem lésbica, hum. quem que você acha que ia dar muito match com a Débora? Que você fala assim, ó, essa atriz eu tô Amor, louca pra é dar um, Eu pega. sou uma pessoa que tenho química. Oh! Mas eu não uso a cena para realizar meus desejos. Quando eu quero pegar, eu pego uma... na vida vera. Na vida de cena é ruim. Ah, então, Mara, manda uma mensagem e, é você, e você mesmo faz o que, que, que. Hoje não né? não vai rolar mais porque eu já tô casada. Mas, e, se eu me apaixonar, vai ser só no platônico mesmo. Mas. <laughs> é... Não rola, chamava sete anos de casada, quero apimentar a relação, vou chamar, sei lá. Vou, Tem uma mina que eu amei muito que eu tô afim de pegar. E aí, você acha que hum, dá, dá pra encaixar? Hoje não acho que eu encaixaria. Tenho medo de estragar o que eu tenho, mas não sei. Eu acho que meu relacionamento é um relacionamento vivo. Não dá pra eu querer que. Ele seja hoje como ele era um ano atrás, muito menos uhum. como ele era há quase oito anos atrás, quando a gente se conheceu. Os combinados daquela época não são os mesmos de hoje, não serão os mesmos daqui a três dias. Sim. Então, acho que cada caso é um caso, cada pessoa que cruzar o nosso caminho e bater na gente de forma diferente, a gente vai conversar e entender juntos. assim Ainda não aconteceu da gente querer arriscar o que a gente tem. Eu. Mas é negociar? Você chegar e falar assim: ah amor, ó. Tô interessado aqui, achei uma menina. Acho que interessado. Esse é o Hugo? Hoje... Não, tô fazendo, interpretando o Hugo ah, esse é o Hugo? Cheguei aqui. Ô, oh, amor, oh, pareceu uma mina aí, fiquei interessado. Você acha que dá pra gente encaixar ela de uma forma coloquial, que não vai te afetar? Você acha que é incrível? Então. Se ele dá bem, você prefere que te fale e, tipo, vamos fazer isso virar uma negociação Rafa, ou você não quer eu saber? Tenho, eu, eu tenho muito entendimento de que. Ai, peraí, que eu vou sentar em cima da perna. Eu tenho muito entendimento de que o Hugo é um menino que viveu muito menos do que eu, né? Então eu já falei para ele algumas vezes e falei também na entrevista do Léo Dias, isso viralizou, mas assim é como eu vejo a relação, eu não sou uma pessoa ciumenta, possessiva, eu já tive relações onde eu traí e eu me envolvi com outras pessoas e às vezes não era sobre a relação, era sobre o meu momento de carência. Então eu sempre falo para ele se você se envolver com outra mulher, ou se você se envolver com outra enfim, pessoa, que você, se você achar que vale o risco, Assim, se você quiser me contar, ótimo. Se não quiser me contar, tá tudo bem também. Eu não sou uma pessoa que, que tenho a exclusividade como algo é, fundamental no relacionamento, sabe? Eu só quero que você me conte se você estiver indo embora. Porque. para poder ajudar a arrumar é, mala ou aí... para não ficar. É, a gente conversar e decidir como vai ser. A única coisa que, quando eu falo isso, eu quero que as pessoas entendam que não é uma generosidade minha ou ai ela se submete a isso. Não, é porque eu acredito em relações livres, em relações pautadas na liberdade. Se eu me envolver com uma pessoa da mesma forma que ele, eu também vou, vou é, escolher se quero seguir ou não. Se um dia eu escolher que eu quero seguir, eu vou me sentir mais confortável falando para ele, conversando com ele, e debatendo com ele, decidindo junto com ele. Como a gente vai seguir, né? Se vamos seguir casando três com quatro com cinco, ou se vamos seguir eu indo ali voltando, ou se vamos seguir encerrando aqui e seguindo lá. Uhum. É, o que eu acho é que quando a gente tem uma relação, a primeira coisa que tem que ficar clara é que as decisões, para mim, são são conjuntas, né? Vão ser Sim. nossas, né? Não vão ser mais só, só minhas. Mas eu entendo que, para ele, às vezes, eu já tive nesse lugar às vezes de me envolver com uma pessoa e não de trair e não era nada importante nem foi bom e aí se eu contasse ai ah, eu entendo que às vezes dá um medo então eu também coloco ele nesse lugar porque eu não sei em que lugar do que eu já vivi ele tá sabe eu não acredito em relações é, fechadas sabe a gente tem um pacto de fidelidade exclusividade daqui até o resto da vida não acredito nisso eu acredito que a gente tem um pacto de verdade Daqui até o resto da vida. E aconteça o que acontecer, a gente juntos, com verdade, honestidade, parceria, amizade, vamos decidir o que fazer caso a caso. Porque a vida é muito longa, a gente é muito mutante, né? a gente muda muito com a nossa evolução, com os anos. Então, sei lá. É, não sei quem, como vai ser a minha vida amanhã. Eu não consigo prometer para uhum. ele hoje algo para daqui a 30 anos, sei lá como eu vou estar daqui a 30 anos. Só que eu isso... prefiro prometer uhum. que eu vou ser a mulher mais honesta, sincera, uhum. e parceira, e amiga. E ele vai ser a pessoa com quem eu vou dividir todas as minhas questões, sabe? Muito fofinho, não, né? Mas falando... que incrível. Uhum. Mas, mas eu amo... Porque, pra mim, acho que o que predomina numa relação é a verdade. É, infelizmente, cita... não. né? Não... Infelizmente, as pessoas criam pactos. pactos eu falo tá. isso porque eu já estive já nesse lugar. E pra manter os pactos, as pessoas mentem, sabe? Às vezes você não consegue manter os pactos e prefere mentir, prefere omitir, prefere fingir. E aí acaba que a relação fica de mentira. Então eu prefiro não ter pactos e ter verdade. Já é. que a gente tá, já que você soltou esse assunto aí de, de mulher, você faria um personagem. tá, Vou te chamar pra um personagem lésbica. Você vai fazer um personagem lésbica. Se, dare... se tem alguém. Alguém? <laughs> alguém, assim, tipo uma atriz que você daria match? Se você quisesse? Mas eu, falo, eu acho que com todas. Não, tem alguma assim que você faria? Ah, essa aqui daria muito match. Ah, gente, eu daria match com todas, porque eu sou boa de química. Mas na vida real, também manda. daria match com várias. É porque em cima é mais fácil de dar match. É porque eu tô assim, não queria saber os nomes. <laughs> eu, eu fiquei muito curioso. Tipo ah, Gente, todas as mulheres é, lindas e talentosas me interessariam se eu fosse, sei lá. Eu não sou uma mulher que olha muito pra mulher, não. Eu não, não desejo mulheres. Normalmente. Embora é, você já tenha tido um relacionamento. Porque com uma são pessoas que me encantam, assim, mas não é, não é onde eu mais não me. Não é desejo sexual. Eu tenho, já tive também, mas não é, é como se diz, a minha macro forma de ver. No, no, no âmbito geral, eu desejo mais homens que mulheres. Então eu olho para mulheres e falo, nossa, que mulher linda e então, tal, mas dificilmente desejo sexualmente. Eu primeiro tenho que conhecer a pessoa, me encantar com a pessoa, rolar uma paixãozinha pra, pra vir. Com a mulher é por um outro caminho, assim. Como que foi a sua primeira relação com a mulher? Você já teve um relacionamento? Sim. Como... Ficou... Você foi... foi muito duradouro? Foi um ano? Foi menos? Não, foi... foi menos. Foi bem menos. Eu não lembro exatamente quanto tempo. Dois meses? Um mês? Não me lembro. Ah, pouquinho. Mas foi intenso. E foi porque bom? Foi intenso. Foi ótimo. Isso se que época? Ai, não gosto de falar época, porque podem chegar na pessoa, né? Porque a pessoa... Entendeu? <laughs> porque se falar época, o povo, o povo pesquisa, Pesquisa, amor. né? É. Ela fala... Ô, Débora, como que foi viver a maternidade? Tipo, como foi virar mãe, se tornar mãe? Porque você é uma mãe incrível. Eu fico vendo o que você faz com a Maria Sim. Flor. E eu falo assim, gente, eu queria uma mãe parceira que entende, que sabe. Dá pra Rafa, ver. Dá pra a ver. maternidade, ela sem dúvida alguma, o meu melhor, é, a minha, o meu melhor experimento na vida, assim. E não querendo tirar da maternidade todo o peso que ela tem da maternidade real, tá? Ser mãe é difícil para caceta. Ser mãe. A gravidez foi um tormento para mim, eu tive depressão, foi muito difícil. O pós-parto é solitário, difícil, cansativo, exaustivo. Ter filho é abrir mão de tudo que você quer e de você em primeiro lugar e se colocar em décimo lugar sempre, vai ter sempre algo da Maria para resolver mais importante do que o que eu tenho para resolver, mas com todos esses perrengues da maternidade, a maternidade foi a minha maior escola. Eu me tornei uma pessoa muito melhor depois que eu fui mãe. E acho que principalmente pelas dificuldades da maternidade, a maternidade ela te coloca em teste é, muitas vezes e por muito tempo. E acho que para o resto da vida. Às vezes eu penso será que um dia isso vai melhorar, mas não. Ela te coloca em teste o tempo inteiro, o tempo inteiro você trabalhando sua generosidade, o tempo inteiro você colocando alguém na sua frente, a vontade de alguém na frente da sua. É, a Maria traz as questões que eu preciso resolver comigo, na, que eu ia, levava para análise. Ela joga na minha cara essas questões diariamente. Ela joga na minha cara o melhor de mim e o pior de mim, porque ela é muito parecida comigo. Com o meu melhor e com o meu pior. Então, eu entro em contato com o meu melhor e com o meu pior diariamente, vendo ela e vivendo com ela. Só que essas dores, esses, essas dificuldades, essas batalhas, elas me transformaram num ser humano muito melhor. Porque as nossas vitórias, elas nos dão troféus, troféus Sim. lindos é, e lembranças lindas. Mas nas nossas derrotas, a gente, pra, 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 pelo menos para mim, nas minhas derrotas, eu tive grandes lições. E a Débora que eu sou hoje, ela foi construída nos meus erros e nas minhas derrotas, sabe, nas minhas dores, nos meus aprendizados, no meu quero ser diferente, quero fazer diferente, fui me, me tornando a Débora que eu sempre quis ser e que eu busco ser, né? E que eu sou hoje melhor do que o que eu era ontem, se Deus quiser pior do que eu que eu vou ser na semana que vem. E a maternidade ela foi uma enxurrada de lições assim. Eu coloquei os meus valores em outro lugar. Eu coloquei o que importa de fato da vida para mim num outro lugar. Eu coloquei o meu tempo num outro lugar. Eu coloquei o meu ego num outro lugar. Eu coloquei. Eu me coloquei num outro lugar, sabe? E isso, é, para mim, foi muito grandioso, assim. Então a Maria, ela, ela é, sem dúvida, o meu maior presente, a minha maior escola e o meu maior amor. Eu não sei. Não sei, assim. O que seria da minha vida sem ela. E, é, e hoje eu tenho medo de morrer. Eu nunca tive medo de morrer. E hoje eu tenho, porque eu não quero perder a, vida, a oportunidade de vê-la crescer, sabe? de estar do lado dela, de, de aprender com ela, de construir com ela. E tenho muito medo também né, de que algo aconteça com ela, assim, porque eu não consigo de fato imaginar a minha vida sem ela sem ela, sem o Hugo, porque o Hugo também é muito parte do que da Débora que eu sou hoje, sabe? Ele me, ele me ajudou mu muito a construção dessa mulher que eu sou hoje. É, sem medo de se expor, sem medo de ser julgada, uma mulher que se preocupa menos com a opinião do outro e mais com o que ela de fato deseja, com com o que de fato importa, né? Que é a opinião dos meus, dos que me cercam, dos que convivem comigo diariamente então a maternidade ela é para mim assim é... às vezes eu, eu escuto mulheres questionando se vão ser mães ou não eu acho que a maternidade ela é bate diferente para todas as pessoas mas eu acho que essa é uma experiência que, que faz com que a gente entenda o propósito da existência sabe ver uma criança uma pessoa saindo da minha barriga entender que ela foi construída dentro de mim coraçãozinho pulmãozinho rinsinho <laughs> É, para mim, uma prova desse Deus que eu sempre tive tão próximo de mim, né? Que a gente conversa tanto e eu acredito tanto nele. E vou sem medo, porque medo é falta de fé. Uhum. E a Maria, ela foi. A, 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 o nascimento dela é, sem dúvida, o dia mais impactante da minha vida, assim. Porque nesse dia eu tive certeza. Da, eu sempre tive certeza de Deus, mas nesse dia. Eu, eu, o milagre se materializou, sabe? E é uma loucura o assim, que eu sinto por ela, a relação que a gente tem, a relação que eu tenho com o Hugo, a relação que a gente construiu, a nossa família: assim, o quanto a gente se, se basta, o quanto a gente se tem, o quanto que acontece ali dentro da minha casa é de verdade, fora dos olhos das pessoas, o quanto isso é, me faz feliz, o quanto isso faz com que a minha vida valha a pena, sabe? Ontem caiu um dentinho, aí bota o dentinho debaixo do travesseiro, aí vem a fada do dente. É, é essa magia, acordar com ela para ir para a escola, é ver ela se arrumar, é eu escutar o que ela fala. É o abraço, é o carinho, é, é a vida de verdade, sabe? A gente se preocupa tanto com essa vida de mentira, de aparência, uhum. de mostrar para os outros. E a minha família, ela me trouxe a vida de verdade. Eu, durante muitos anos, por ser uma pessoa pública e viver nesse mundo, né? É, às vezes eu esqueci um pouco a vida de verdade e eles me trouxeram muito. O Hugo me trouxe muito para a vida de verdade, assim. É isso aqui, ó, que importa. É isso aqui que vale. O resto é legal. A gente ter é legal é, suas vitórias, é legal a sua profissão, é legal o seu dinheiro, é legal as suas conquistas. Mas isso aqui, ó, é essa mão na mão, é esse olho no olho, é esse almoço, esse café da manhã. São esses momentos que, que fazem com que a minha vida valha a pena hoje. Que, que me tornaram a pessoa que eu sou hoje, sabe? Gente, eu que quero declaração! Casar, eu não consegui casar! Eu não consegui piscar! Que declaração! Oh, que lindo! Que apaixonante! Ah, e é do fundo do coração, assim. Eu agradeço todos os dias quando eu durmo. É... Por eu tê-los, sabe? E eu durmo com os dois na cama. Maria dorme na minha cama. Então, hum, durmo Rupinha. eu, Maria e o Hugo. Aí eu abro o olhinho assim, então os dois geralmente viradinhos pra mim. E eu falo: é só sobre isso, assim. É ah. só isso aqui que eu quero. Rafa, eu acho que eu quero <laughs> Me canta um gatinho. Tana, nana, nana. Deu um gatinho. Hora, o tá bombando. Ô, Débora, você acha muito desafiador <laughs> ter, ter um filho e agora, nessa fase que a Maria Flor tá entendendo, tá tendo acesso à informação, aprendeu a ler, hoje em dia as coisas são muito, muito mais rápidas. É. Cara, você acha ter meio desafiador? um filho é o maior desafio da vida. Às vezes ela me pergunta uma coisa simples, Rafa, que eu não tenho a menor ideia do que responder para ela. Ela fica, mãe, posso isso? Eu não faço a menor ideia. E ela realmente acredita que eu tenho todas as respostas. Ela tem medo de alguma coisa, ela corre e me abraça. Mamãe, mamãe! Como se eu fosse capaz de proteger ela do mal, sabe? Ela não faz a menor ideia de que eu não tenho esse poder. Eu queria muito ter. Às vezes eu abraço ela e falo: Calma, filha, a mamãe está aqui. E penso comigo: Mas a mamãe, nada, é a mesma coisa. <laughs> tipo, o avião balança, ela me abraça. É, é, ela acredita que eu sou uma super heroína. E isso é de uma responsabilidade. Gigantesca, porque eu não tenho todas as respostas, sabe? E eu tento me apresentar para ela imperfeita. Eu, eu falo o tempo inteiro, filha, a mamãe não sabe de todas as coisas, a mamãe não acerta sempre. A opinião da mamãe nem sempre é a melhor. Porque eu lembro da frustração que foi também descobrir que a minha mãe não era dona das melhores respostas, nem de todas as, as salvações. Assim. Mas eu lembro que eu quis muito ter filho, porque eu amo a minha mãe num lugar muito diferente. É um amor único, a gente também tem uma relação muito simbiótica, a gente é quase que uma coisa só. E eu pensava sempre: eu queria tanto que alguém me amasse como eu amo a minha mãe. Eu queria tanto que alguém, quando tivesse uma notícia feliz ou uma triste, pensasse: preciso falar para minha mãe, sabe? E eu quis ter filho porque eu tenho uma mãe que eu amo loucamente. É, a minha mãe é, é um amor diferente de todos os amores que eu tenho, sabe? É um amor de, de, de. Como se fosse a minha salvação mesmo, assim, quando. É, é, é com quem eu posso contar, sabe? É, é para casa que eu posso voltar, é o lugar uhum. que vai estar sempre ali me esperando. É a segurança. Minha mãe é um amor no lugar de segurança. E eu vejo a Maria Flor, ela tem isso comigo e me dá um, é, uma, é uma angústia, porque eu não sou essa segurança toda, eu não tenho todas as respostas e a gente vive num mundo de valores tão invertidos, então criar uma filha hoje é uma nossa é uma luta tentar mostrar para ela que ela não é o que ela veste nem o que ela tem, que ela é o que ela cultiva dentro dela, as atitudes dela. Mas eu também tenho muita sorte porque a Maria é uma criança que veio pronta. Ela me dá aulas várias vezes. Aí, ela da mesma forma que ela me bota como salvação e solução e segurança. Às vezes ela me dá aulas verbais assim, tipo, filha, você é a menina mais linda do mundo. Mãe, todos são lindos iguais, né? Que feio ficar comparando. <laughs> Gente, ela é assim real. Você parece... é a mais bonita, não sei o quê. Mãe, que feio ficar comparando, todo mundo é lindo diferente. Ela é muito sincerona, né? Outro dia ela levou um estojo para a escola de canetinha que eu tinha acabado de comprar e aí voltou sem o estojo. Aí Eu falei, filha, cadê o estojo? A mamãe comprou. A mamãe trabalha muito. Ela falou, ah, mãe, eu dei para minha amiga. Eu falei, poxa, filha, a mamãe trabalhou <laughs> para comprar o estojo. Quando a mamãe trabalha, ela fica fora de casa. Ela, mãe, deixa eu te falar uma coisa. Pessoas são mais importantes do que coisas. E para mim é muito mais especial guardar o sorriso da minha amiga recebendo o estojo do que guardar um estojo no armário. Nossa. Pera. Tá Pera. Certa, Maria amor. falou tá com quantos anos? Ela me falou isso com cinco. Tá, ela, ela hoje está com tá... seis. E por um lado é positivo porque você vê que você está ensinando certo. É. ai eu ouço que ela já veio certa, né? A Maria realmente é uma criança muito especial. Ela é uma criança feliz. Ela é uma criança generosa. E ela tem uma facilidade enorme de expressar emoções que eu não tenho, sabe? Uhum. Até para as coisas difíceis também. Outro dia ela falou: "Ah, eu tenho várias amigas, mas eu não sou a preferida de ninguém. Nossa, meu coração em é um pedaços, sabe?" Uhum. Ela verbaliza as dores dela. Outro dia, também com os meus sobrinhos, ela, Maria, é difícil, difícil de comer. E aí, meu sobrinho comeu tudo. Eu falei: Olha que bonito, o primo raspou o prato. Ela falou: Mãe, para de ficar comparando. Quando você faz isso, eu me sinto uma pessoa pior. Eu me sinto pior do que o primo, sabe? Porque ele raspou o prato e eu não. Desculpa, Desculpa filha. Não, é que eu amo que a minha argumentação, Completamente de... errada. Porque a gente reproduz, que a gente viu, ó, oh, que bonito, raspou o prato. Ah, é. Só que é agressivo mesmo, né? Para Quando a gente pensar. não consegue uhum. fazer alguma coisa e alguém do nosso lado faz, que doido se a nossa isso. mãe fala, olha que bonito, fulano conseguiu. É meio que te dizer, você não, você não. Que doido, é verdade. É. E aí, o quanto a maternidade também tem isso: de você ver. Você se ver reproduzindo coisas que fizeram com você, ou você viu fazerem com alguém e, e que não te. Não te, não te Traduzem, não, não te representam. E você fala, por que, que eu estou fazendo isso? Por que, que eu estou aqui brigando, gritando, sai eu, eu me peguei muitas vezes durante a minha maternidade, reproduzindo coisas que não me representam, assim. Totalmente diferente do que eu gostaria de ser. Débora, e você lindo. é aquela mãe, porque assim, ó, eu odiava, porque eu falava, mãe, por que, que o, color... o céu é assim, é azul? Ela. Ai, porque é. Aí eu disse assim, porque assim é. si, não é resposta, amor. Você explica, você tenta explicar pra ela. Ó, oh, isso é assim. Ah, eu, é, fala, em eu falo, coisas... o céu na verdade não é azul. O céu, ele... A Maria Florovino. É, eu es... <laughs> Mãe, eu tô vendo a eu azul. Resposta, eu explico a verdade. É que é tanta coisa, tanto infinito, tanto infinito que o nosso olho vê azul. Mas isso aqui é porque a gente, ó, o olho não consegue nem ver o que, que tem, que é tanta coisa, a gente é tão pequenininho, o planeta a Terra onde a gente mora é tão pequenininho, a gente é tão pequenininho. E eu tento explicar, e aí falo, tá vendo, filha, por isso que não vale a gente se aprender a opinião dos outros, porque a gente é só um grão de areia dentro de um grão de areia. Ela fica assim, aham. Tá bom, mãe, aí ela muda de assunto, mas eu tento. E quando eu não sei também, ela me pergunta, por que, que colher chama colher? Filha, eu não faço a menor eu ideia. Eu pergunto né? isso até hoje. Mamãe. Às vezes eu, ela, eu falo que a mamãe é doidinha, né? que a mamãe é, não, não, anota as coisas, a mamãe esquece. Às vezes tem que levar ela com uma coisa, eu esqueço, aí tem que correr em casa para buscar camisas. Eu, eu sou muito ruim de logística, sabe? E hoje a gente conseguiu. Se Agora a gente conseguiu um mecanismo de se organizar melhor. Mas ela entende, ela fala: Ai, a mamãe é doidinha, ela não é boa. Eu explico, a mamãe não é boa disso, não é por falta de amor, a mamãe é super atenta, mas é que isso é pra mamãe é difícil, a mamãe também esquece as coisas dela. Então a mamãe tá aprendendo, a mamãe tenta ser melhor a cada dia. Mas eu coloco também minhas imperfeições para ela. Eu acho que é importante que ela saiba que eu sou falha, que eu não sou essa mulher maravilha toda. Porque a decepção ser é menor quando ela crescer. O Hugo conversa muito com ela também? Muito. E o Hugo trata ela. Às vezes ela faz uma mãe, é normal de criança, uhum. ela quer um colinho. Ele fala, Maria, você já não é mais criança. aí eu olho e falo, ela é. <laughs> Amor. Eu sei que ela não parece, mas ela é ainda, ela tem seis anos. E aí eu vou, dou colinho, eu sou essa. Eu sou... Uhum. O Débora, eu ela já aqui, entende né? que você é famosa, porque assim, ó, às vezes, ah, agora que aprendendo a ler, ela pode acabar lendo coisas que às vezes você não queria que ela tivesse acesso naquele exato momento. Uhum. Você queria que ela tivesse um tempo para você explicar, Sim. olha, a mamãe fez isso, isso e isso. Mas eu acho que a gente consegue controlar ainda que ela tem acesso, né? Eu acho que ela vai ouvir tudo da mamãe, pela mamãe, assim. Eu quero que ela. A gente, que eu, eu converso muito com ela, eu falo muito sobre a minha vida com ela, o meu jeito de viver com ela. Explico também que tem pessoas que pensam diferentes, que escolhem viver de forma diferente. Mas é muito doido, né? Porque ela já é muito ligada à, à internet, assim. Você acha que ela, mas é que ainda é, é aquela o não perfil é fechado, né? Você É, vem... a gente escolhe, né, o que Você ela, fica monitorando, ela segue, sim. Ah, tipo 24 horas pra. pra é, ela... sim, elas vão entra no TikTok com alguém perto. Ah. Que o TikTok você não consegue escolher quem seguir, é. né? sim, porque aparece várias coisas ali. É, mas ali. aí só com algum adulto perto. Você sabe que se aparecer uma coisa que você vê que ela viu que não foi o legal, YouTube também. Você segura na tela? Ah, eu já, ela é. não tenho interesse sim. Mas... aí nunca mais aparece para você. Sim. Isso é massa. Não, ela, o TikTok, várias vezes eu tenho que fazer isso, porque tem uns conteúdos que são impróprios é. mesmo. E a gente não consegue limitar, né? O Instagram eu consigo limitar melhor. Uhum. E o YouTube também tem sempre alguém perto. Então, se ela chega e falar assim, mamãe, quero abrir o um Instagram agora, 10 anos. Você vai apoiar? Tipo assim, abrir eu o TikTok. Abrir, abri, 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 porque é privado, não é? Para é ela produzir privado. conteúdo para grande massa. Sim, eu vou tentar explicar que, as consequências que isso tem. Acho que é. Não sei exatamente quando eu vou deixar ela abrir totalmente, sem que a gente tenha gerência, sabe? Acho 10 anos muito muito cedo. Porque, tipo, a Sasha foi abrir as coisas com 18 anos. É, mas eu acho. Eu acho que ela vai ter, a gente vai estar ali junto, né? Acessando junto e construindo junto. O legal é que é tudo natural, né? Ela acessa quando a gente está junto, quando eu estou do lado. quando E ela gosta muito de brincar também. Ela não é uma criança da tela. Ela gosta da tela, mas ela gosta muito de brincar. Então, quando tem alguém do lado, a gente pode ver o YouTube junto, a gente pode ver o TikTok junto, a gente vai dançar junto. E quando não tiver ninguém do lado, sem tela. Porque às vezes você chega você tá na escolinha, a amiguinha dela... Ah, então, hoje eu acabei de soltar meu vídeo tá super bombando. <laughs> Aí fala pra ela... Ela, mãe, por que, que meu vídeo não tá bombando meu perfil tá fechado? <laughs> Aí Mas ela entende direitinho ela que o vídeo de... dela bomba na minha. Na ah, minha. entendi. Ela, ela tem... falou isso, né? Você falou no é. Ela tem uma outra plataforma, né? Então, assim, ela é, sabe ela que entende o dela... que Não dá mamãe, vai bombar às mais. Às vezes ela fala, eu quero fazer isso, quero que você poste. A maioria das dancinhas que eu posto com ela, é ela que pede. Tipo, essa eu quero que você poste no seu. Porque a gente posta muito no dela, que é fechado ali para cinco seguidores da família. <laughs> pra amiguinhas. É, não, pras amiguinhas não. É minha mãe, minha sogra, minha cunhada, minha irmã. É família, família. Família perto. Ah. É que bom, porque ela já não é uma criança influenciável, né? Tipo assim, ela vê que as amiguinhas dela ficam postando... No... Mas aberto. também eu acho que ela não tem muita amiguinha que tem Instagram aberto, não. Todo ah. mundo com o Instagram bem fechadinho. É porque, porque são muito, muito novinhas, né? É porque hoje um dia, comparado Sim, as coisas Deus. que a gente vivenciava quando era criança, que a gente brincava na rua, não tinha tablet. Hoje em dia, você vai ver. Eu vi minha sobrinha, Mas... ela pega o. Ela, ela faz fazer... assim. é impressionante. Eu fico chocada. É e elas Ela crianças... fica é e eles sabem tudo. Só que ela ninguém ensinou, ensinou. a Lavinia fazer isso aqui, né? Você não, falou. ninguém ensinou, nem a Maria. Ela Nem assim, né? a minha ó, senha. Um dentinho. dia ela abriu meu celular. E eu falei, você sabe a minha senha, filha? Ela, sei. Como é que você sabe? Eu vi você várias vezes tipo, fazendo. E eu não me tocava que ela ficava atenta a isso. Essas crianças estão tá vindo bizarro, hein? Gente. Elas vêm a gente fazer e elas intuitivamente sabem fazer tudo. Tudo. Eu lembro que quando ela era pequena, ela fazia assim, revista. Pra abrir a revista. <risos> <risos> tipo o é celular. Tipo, assim. Eu falei, não, filha, a revista não abre. Igual quando eu boto pra ela ver novela, quando eu fazia Salve-se Quem Puder, eu assistia com ela, ela pula o anúncio. Não pula, amor. Esse não pula, tem que esperar passar, e termina o capítulo, Eu quero ver o outro, não tem outro, tem que esperar amanhã. Como assim tem que esperar amanhã? É, novela é assim na televisão. Ela já entende, tipo assim, filha, é a mamãe, mas não é a mamãe. É a mamãe <laughs> interpretando uma Ela, é ela uma outra de mamãe. Total, total. Eu lembro que. porque o primeiro personagem que ela começou a entender mesmo foi a Carola, que era muito malvada de segundo sol, né? Uhum. Uhum. Roubou o neném e tal. E ela entendeu. Super, que a mamãe era a bruxa, era tipo a, a bruxa da princesa. A bruxa da princesa é, é muito boa. Uh, é, ela a, a referência dela. Né? Ela ref, a referência. E aí eu brinco com ela também, a gente brinca de contar a história, eu faço: Ah, Maria Flor! <laughs> ah, mamãe, não, para, para! <laughs> Ah, mas ah, eu posso Deus, ser a princesa que... também, a Maria Flor. Eu conto as histórias sempre com vozes. Então ela entendeu que a mamãe é a princesa a bruxa, é quem ela quiser ser. <laughs> muito, bom, muito bom, muito bom. A gente já tem que encerrar. Já! Ai, tava ah. muito bom esse bate-papo. Débora, queria agradecer. É como se a gente estivesse em casa, né? Não, amor! Eu né? Demais, Vai fluindo Delicioso demais. Delicioso Delicioso demais. demais Queria Obrigado. falar pra galerinha aí de casa, ó se inscreve no nosso canal, fica de olho sempre no nosso canal de cortes porque lá vai sair os trechinhos. Ah, tô com preguiça de assistir uma hora, duas horas de entrevista, não amor. Tem canal de cortes, você é vai conseguir assistir picadinho ali em exatos momentos do que aconteceu. Gostado, os mais importantes. É, tudo que aconteceu aqui. Cada, a gente vai pegar uns cortes importantíssimos assim e vai fazer um. Por é isso que é difícil, importante hein? seguir. Não, mas a gente tem uma produção. Amor, incrível. a nossa produção. É porque na hora que a gente chega em casa. Porque já tá a gente tudo falou pronto. muita coisa boa. Muita coisa boa. E aí a gente recorta os pedaços. A vai penar. Que foi tudo bom. Por isso tudo é importante bom. se inscrever aí, curtir o vídeo, compartilhar também. tá? Seguir a Débora. Segui Engajem a, é, a Débora. É, se... Débora engaja. A gente fez umas dancinhas que a gente vai soltar daqui a pouco pra vocês, que ficou incrível. Tá? E a Débora que ensinou nós quase. Ah, tá bom. Foi sim. Ela pegou foi, primeiro Débora que a gente. Foi, foi sim. A gente vai fazer foi, sim. aquele do, do Ensinando os influenciadores e a gente assim, com Débora cozinho, Seco Abriu o cozinho e bluf <laughs> eu queria agradecer oh, não, não se esquece de se inscrever aqui, segue a Débora nas redes sociais, Sim. vai lá curtir as coisas da Débora curte nossas publicações é isso, queria deixar um beijinho. Débora, obrigado. Ai, obrigado obrigado mesmo pelo convite. Foi incrível. A gente tá muito feliz que você tá aqui. Eu tô muito feliz também. Oh, Débora, tem alguma frase. De, eu quero alguma frase de efeito da Débora. Assim, frase ó, de efeito. Ah, tipo, você não é o que você quer ser, você é o que você vai tentar ser. Se você não for nada, <laughs> problema. Você é o que você consegue bem. É isso. Eu acho que essa é a melhor frase de efeito que tem. Qual é a outra? Não sei a gente queria ah, uma Eu assura. acho que é essa: medo é falta de fé. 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 Você pode ver que a Débora foi uma pessoa muito, muito... De fé, né? Sim, amor. É, gente. Pra quem é e medo, acredita. É acredita e vai. A gente pisa, depois Deus coloca o chão. Eita, Eita. glória! <laughs> Obrigado, beijo. gente. Um beijo. Obrigado aí pra quem que acompanhou, viu? Obrigado.